Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. A Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro cumpre seu papel de colocar em pauta temas polêmicos da atualidade, sempre pelo debate qualificado, e promove esta tarde a segunda reunião do Fórum Permanente de Pós-Humanismo e Defesa dos Animais, Cláudio Cavalcante. O tema: o sacrifício religioso de animais e a Constituição Federal. O webinário acontece em homenagem a Cláudio Cavalcante e terá a abertura do desembargador André Gustavo Correia de Andrade, diretor-geral da Emerge, doutor em Direito pela Unesa Rio, presidente do Fórum Permanente de Mídia e Liberdade de Expressão da escola. Como palestrantes, a professora doutora Lúcia Frota Pestana de Aguiar, que é presidente do Fórum de Pós-Humanismo e Defesa dos Animais, professora de Processo Civil da Unesa, doutora e mestre em Direito pela Unesa Rio e secretária-geral da Emerge. Senhor Carlos Vereza, ator, dramaturgo, escritor e cineasta. Senhora Solange Buonocore, zeladora de orixás, iniciada em 1968, primeira sacerdotisa dobana e iboriça do culto de Iesã no Brasil, terapeuta holística, e a doutora Rosana Navega Chagas, juíza de direito do TJRJ, titular do primeiro juizado especial criminal da comarca de Niterói. É a Emerge virtual, na direção-geral do excelentíssimo senhor desembargador André Gustavo Correia de Andrade. Um excelente evento a todos. Boa tarde, bem-vindos a mais um evento da Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro, sempre trazendo conteúdo relevante, importante para a sociedade, para a nossa comunidade jurídica. E hoje nós vamos falar sobre um tema que para muitos é polêmico, porque mexe com a questão do sentimento religioso, mexe com algumas crenças, algumas tradições. Vamos falar sobre o sacrifício religioso de animais e a Constituição Federal. A Escola da Magistratura, ela tem se notabilizado por tratar de temas muitas vezes polêmicos, não necessariamente que pertencem exclusivamente à esfera jurídica, porque acredito que a Escola da Magistratura é, antes de tudo, um espaço de debate, um espaço do saber, onde todos os temas devem ser discutidos com pluralidade e com racionalidade, que é muito importante que se diga. E não poderíamos deixar de falar sobre um tema como esse dentro de um fórum. Que é um fórum especialmente criado para tratar do tema do pós-humanismo e defesa dos animais. E o evento de hoje, ele ainda tem também a importância de estar sendo realizado em homenagem a um grande homem, a uma pessoa muito querida, que fez parte do imaginário de muitas pessoas ao longo de anos e anos, que é Cláudio Cavalcante, ator conhecido, que eu desde garoto assistia, e acho que a minha primeira novela, vou falar aqui para minha querida Lúcia, que é a presidente do Fórum, acho que a primeira novela que eu vi na minha vida foi Irmãos Coragem, e eu tinha lá o Cláudio Cavalcante como um dos meus heróis, né? E a partir daí ele foi, enfim, um personagem sempre presente, né, na minha vida e na vida de tantos que assistiam televisão e tinham na televisão como o seu veículo principal de informação, de entretenimento. E o Cláudio Cavalcante, muito além de ser um ator, ele também foi um homem público, foi um político, um vereador, e que se preocupou muito com a causa da defesa dos animais. E a gente vai fazer uma homenagem bonita para ele. Daqui a pouquinho a gente vai apresentar uma surpresinha aí para todos. Mas agora, antes de prosseguir com o nosso evento, eu queria pedir a exibição de vídeos que nós preparamos aqui. Acho que os vídeos estão prontos, né? Vamos passar o vídeo, por favor? Boa tarde a todas e todos. Sejam bem-vindos a mais um webinário do Fórum Permanente de Pós-Humanismo e Defesa dos Animais, Cláudio Cavalcante, um espaço crítico e de ampliação do conhecimento jurídico e não jurídico da Emerge, Escola de Magistratura do Estado do Rio de Janeiro. Um espaço aberto a toda a sociedade civil, visando o fortalecimento da cidadania por meio de encontros plurais de debates e troca de ideias e de informações. Eu saúdo com admiração o desembargador André Andrade, diretor da Emerge, e a presidente do fórum, a doutora Lúcia Frota, uma guerreira incansável na luta pelo direito à dignidade dos animais não humanos,
aplaudindo a justa homenagem na data de hoje a Cláudio Cavalcante, paladino da pauta legislativa em defesa destes seres sencientes. Cumprimento também a querida magistrada Rosana Navega, uma grande amiga, o ator e dramaturgo Carlos Vereza e a sacerdotisa Solange Buonocore. Me pediu a doutora Lúcia Frota breve participação por áudio, eis que estou comprometida neste mesmo momento com a presidência do Fórum Permanente de Direito Constitucional, em outro webinário da EMERGE, discutindo a temática igualmente relevante de importância capital para a sociedade civil, que é o direito fundamental à moradia adequada. Interessa a todos e todas o assunto hoje a ser tratado pelos convidados da Escola da Magistratura. Uma questão que tem sido constantemente debatida, não apenas pelos juristas, como também pela sociedade em geral, e que diz respeito a qual seria o nível de proteção a ser estabelecido com relação aos animais não humanos no ordenamento jurídico brasileiro. Eu ressalto, por muito importante, que a proteção dos animais não humanos no plano infraconstitucional em âmbito federal não é uma novidade, sendo essa proteção presença histórica na legislação brasileira desde 1924. Eis que a primeira norma legal brasileira a dispor sobre a proteção dos animais foi o Decreto 16.590 de 1924, que regulamentava clubes e casas de diversão pública que, na época, apresentavam competições e rinhas de animais. Estas que, como veremos, remanescem até hoje, proibindo o dito decreto as corridas de touros e novilhos, além de rinhas de galos e canários. Não se pode esquecer ainda o decreto-lei do presidente Getúlio Vargas, que em 1937 entrou em vigor, relacionando 31 situações de maus-tratos contra animais, inclusive mantê-los fechados em ambientes apertados, agredi-los, usá-los em shows e experiências ou abandoná-los à própria sorte sem cuidados em geral. Mas é realmente com a Constituição de 1988 que se vai estabelecer de forma extremamente vanguardista um capítulo específico à proteção do ambiente, avançando o texto constitucional ao estabelecer, especialmente no inciso 7 do artigo 225, que incumbe ao poder público proteger a fauna e a flora, vedadas na forma da lei, as práticas que coloquem em risco sua função ecológica, provoquem a extinção de espécies ou submetam os animais à crueldade. Assim, pela primeira vez se reconhece no plano da Constituição da República uma vedação expressa e explícita a maus tratos e crueldade com animais. Nesse contexto, fica para todos nós que integramos de maneiras diversas a sociedade civil brasileira um comando para assumirmos posições coerentes com a pluralidade e a dignidade dos seres sencientes, com repúdio veemente à coisificação e instrumentalização destes seres em todos os planos, na cultura, no lazer, na religião, no trabalho e incluso de forma muito específica na nossa alimentação. Termino essa breve contribuição com um trecho de voto do ministro Celso de Melo, do Supremo Tribunal Federal, que se aposentará agora em outubro e que deixa legado de rica apreciação de causas constitucionais de defesa aos animais. Diz o ministro: a prática de comportamentos predatórios e lesivos à fauna, seja colocando em risco a sua função ecológica, seja provocando a extinção de espécies, seja ainda submetendo os animais a atos de crueldade, é um comportamento altamente negativo, ilegal e que afeta todos os seres vivos, humanos e não humanos, aviltando o meio ambiente e a biodiversidade. Muito obrigado pela atenção e bom debate a todos e todas. Quero fazer um convite muito especial, dia 29, agora de setembro, das 17 às 19 horas, na Emerge, um evento que trata do sacrifício de animais.
a discussão sobre o direito dos animais e essa questão do sacrifício dos animais. A Lúcia Frota, que é engajada nessa questão dos direitos dos animais, faz a coordenação, né, na direção da nossa EMERGE com o André Gustavo. Eu me engajo nessa luta e recomendo esse evento que trata do problema que tem que ser discutido. Precisamos falar sobre isso. Como naquela questão do livro do Lionel Shriver, precisamos falar sobre o Kevin, aquele menino, enfim, que mata os seus coleguinhas, enfim, aquela questão. Precisamos falar sobre o Kevin, diz um dos familiares, pois nós precisamos falar sobre o sacrifício de animais. Como que a Constituição trata disso? É possível, fazer isso? Quem é a vítima nessa história toda? Eu recomendo. Boa sorte. Muito bem, então assistimos esses dois vídeos muito significativos e importantes de duas pessoas que eu admiro muito, né? Minha querida desembargadora Cristina Gaglia, que é uma defensora incansável dos direitos humanos e sempre à frente de iniciativas em prol dos direitos sociais. Ela agora mesmo, como disse no vídeo, está participando de evento que fala sobre o direito social à moradia. E meu querido professor, mentor, Lênio Streck, meu orientador, o doutorado, enfim, que para mim sempre é um farol a iluminar os caminhos aqui nessa lida do direito e que, como se viu, é engajado aqui também na defesa dos animais, nessa luta, nessa batalha, que é uma batalha difícil e como viram, já desde 1924, se não me engano, nós temos normas que tratam, né, do direito dos animais e a pergunta que fica é: avançamos alguma coisa? Não sei se eu posso dizer que avançamos alguma coisa. Talvez tenhamos avançado nos métodos de matar em grande escala os animais, né? Talvez nesse ponto a gente possa ter dito que nós avançamos, né? A tecnologia permite que hoje tenhamos abate em larga escala dos animais e, de certa forma, fazendo com que eles sofram ainda mais, porque ficam confinados em espaços muito reduzidos, de modo a que isso propicie, né, essa matança em larga escala dos animais para que eles sirvam de alimentação para nós humanos, para outros animais com seus restos, né, enfim, para que a sua pele, enfim, o seu corpo seja utilizado de várias maneiras. E hoje nós vamos discutir esse tema que é muito importante, como diz o Lênio, né, precisamos falar sobre esse tema, não devemos calar sobre isso, não devemos transformar nenhum tema em tabu, ainda que o tema possa estar relacionado com outros valores importantes, como é o caso da liberdade religiosa. A questão é: até a que ponto vai a liberdade religiosa? Será que, em nome dessa liberdade, é possível, é justificável o sacrifício de animais, a matança de animais, fazer sofrer uns animais? Ou a liberdade religiosa pode e deve conviver sem esse tipo de prática? É uma questão que fica aqui no ar. E isso vai ser discutido não apenas do ponto de vista filosófico, que eu acho que é uma discussão importante, do ponto de vista moral bem, mas do ponto de vista da própria Constituição Federal, né? A proposta aqui é discutir com base na própria Constituição Federal, uma leitura que se faz de um dispositivo específico da Constituição Federal, se essa prática ela é admissível ou não. Já tivemos decisão a respeito disso, mas essa questão está sempre aberta, porque sabemos nós que direito é algo que está sempre evoluindo, evoluindo com a mudança dos costumes, das tradições, de modo que as questões vão avançando com o tempo, muitas vezes com retrocesso. Vivemos numa sociedade hoje em que vemos, em muitos aspectos, um certo retrocesso do ponto de vista político, do ponto de vista democrático, mas a história é assim, ela não é retilínea. Ela é composta de marchas e contramarchas, mas acredito eu, sinceramente, sempre num caminho firme, determinado para o progresso moral, pessoal, do ser humano e da sociedade. Eu acredito plenamente nisso. Não acho que essa crença seja um otimismo naif, mas eu acho que é, talvez, como falamos ontem num outro evento sobre a questão do aborto legal, eu acho que é uma esperança razoável, fundada na própria história, fundada
na crença, na razão, acima de tudo. Nós somos seres racionais e passionais também, com emoções, mas a razão ela deve permear esse tipo de decisão, esse tipo de escolha na vida de todos nós. Eu queria agora te chamar um outro vídeo, que é um vídeo que fizemos especialmente em homenagem a esse homem que está sendo hoje aqui lembrado e que está nomeando esse fórum permanente, que é o Cláudio Cavalcante. Então, acredito que o vídeo já esteja pronto. Vamos passar? Não pretendo continuar na política. Eu vou sempre fazer uma política de respeito aos direitos dos animais, mas isso não significa que seja aqui dentro, ou na Assembleia, ou onde seja. Eu vou sempre estar ligado a esse movimento, e há várias outras maneiras de estar ligado a esse movimento, sendo que uma delas é emocional, e não há o que fazer, quer dizer, eu nasci assim e vou morrer assim. Eu gostaria muito de, quando sair da Câmara, deixar ou alguém, passar o bastão para alguém que continue esse trabalho, e gostaria que as pessoas tomassem conhecimento profundo da importância do animal urbano excedente. Eu também me interesso por todo o resto e voto todo o resto com grande respeito. Mas não vou ser hipócrita e dizer, não, eu quero despoluir a Baía de Guanabara, eu quero moralizar a política. Eu quero tudo isso, mas eu não vou fazer, eu não tenho força para isso. A única coisa que eu tenho força para fazer é continuar lutando e vou continuar até morrer pelos direitos dos animais. Todas as minhas leis foram, para mim, importantíssimas e polêmicas. Eu fui chamado de mentecapto, eu fui chamado de maluco, eu fui chamado de uma porção de coisas desagradáveis, mas eu segui em frente porque eu tenho a coerência de que estou fazendo o que vem a ser a minha missão nesse pequeno planeta. Que belo vídeo, né, Lúcia? Ficou muito bonita a homenagem ao Cláudio. Acredito que a sua mãe esteja assistindo, né? Para quem não sabe, o Cláudio Cavalcante, esse homem notável, esse ator, esse ativista, esse político, esse homem público, ele é padrasto daqui da Lúcia Frota, é presidente desse fórum permanente e foi casado muitos e muitos anos com a mãe da Lúcia, uma pessoa querida. E eu acho que está aqui assistindo, né? E quero crer sensibilizado por essa homenagem muito bonita e muito justa a esse grande homem. Falei para a Lúcia há não muito tempo que eu tenho nostalgia, saudade de não ter conhecido o Cláudio Cavalcante pessoalmente. Né? Se é que é possível isso, mas a gente tem nostalgia de algo que não viveu. E essa companhia, essa presença com o Cláudio Cavalcante. Ele é daquelas pessoas que eu teria muito prazer, muita honra de ter conversado, sentado do lado para falar sobre várias coisas. E já sei de muitas afinidades que nós certamente tínhamos, né? Por exemplo, nós somos, sou cinéfilo, eu sei que ele era um cinéfilo também, era um homem que gostava de ler muito, de falar sobre tudo, de cultura, e tinha essa paixão, né, pelos animais, esse amor pelos animais, esse carinho, e o que mostra que ele era essencialmente um homem bom, né? Isso mostra, né, compaixão. É uma coisa que tem faltado muito na vida das pessoas. Eu não queria prosseguir, Lúcia, sem ler aqui uma mensagem que o desembargador Moinhos Pinheiro pediu que fosse lida. E, pelo que eu vi aqui, essa mensagem foi escrita por ele, acho que pouco depois do falecimento do Cláudio Cavalcante. E ele dizia nessa mensagem: quero aqui aderir à homenagem feita ontem ao profissional Cláudio Cavalcante, ator, que morreu no domingo e estava à frente de uma Secretaria de Proteção Animal no Rio de Janeiro, cuja atuação na Câmara Municipal mostra como a legislação administrativa pode ter grande importância no tema. Vou citar três exemplos. Ele ingressou como vereador em 2000 e ficou lá por dois mandatos. Dentre os projetos que propôs e que foram transformados em lei, destaco a proibição de circulação de veículos de tração animal, em 2005, a proibição de rinhas de cães, em 2001, e a proibição de rodeios, touradas e eventos similares em 2004, todos
para o município do Rio de Janeiro. Infelizmente, esse último foi vetado pelo prefeito e será rediscutido pela Câmara. O que proíbe o uso de animais para tração ou carga foi aprovado por unanimidade, até pela base aliada do governo, mas houve veto. Então, fica aqui a homenagem feita pelo meu querido Pinheiro, né, transmitindo essas palavras que ele tinha redigido na época do falecimento do Cláudio, em homenagem a esse grande homem. Então, eu quero desejar a todos um excelente webinário. Vocês estão aqui brindados com a presença de pessoas que têm se dedicado a estudar o tema, que têm debatido sobre o assunto, têm preocupação em relação ao assunto, pessoas que são de várias áreas, o que também é uma característica da Escola da Magistratura, que têm procurado trazer pessoas que são fora também da área jurídica, porque eu acredito plenamente que o saber é um saber interdisciplinar. Né? O jurista não deve ser apenas aquele que se preocupa em glosar ou comentar os dispositivos de lei ou os dispositivos da Constituição. Ele é também aquele que está antenado com o mundo, com o que acontece na sociedade, discute questões filosóficas, sociológicas, antropológicas, da arte, da cultura. Enfim, tudo isso é importante para formar a cultura e o espírito do jurista. Então, acredito plenamente nesse diálogo interinstitucional e por isso que temos aqui a mãe Solange, a doutora Maria Luísa Schiller, o grande ator Carlos Vereza e aqui a nossa querida doutora Rosana Naviega Chagas. Então, eu desejo a todos um excelente webinário e, a partir de agora, eu passo a condução dos trabalhos para minha querida amiga e irmã Lúcia Frota Pestana de Aguiar. Bom webinário a todos. Obrigada, desembargador André, por essa oportunidade dessa segunda reunião, agora mais emocionada do que na primeira, porque eu gostaria de dizer a todos que a iniciativa de batizar o fórum com o nome Cláudio Cavalcante foi exclusiva do desembargador André, assim como também foi exclusiva dele a iniciativa de implantar o fórum. Então, quer dizer, quando eu já estava no auge da felicidade, ele me perguntou, vem cá, a gente não pode batizar o fórum com o nome de Fórum Pós-Humanismo e Defesa dos Animais, Cláudio Cavalcante? O que você acha? E você acha que a sua mãe ia ficar feliz com isso? Eu falei, nossa, mas são coisas que, assim, não tem, a gente não tem, as palavras não são suficientes para agradecer, para dimensionar essa gratidão. Então, oficialmente, a portaria número 35 veio a batizar o fórum, portaria número 35 de 2020, com o nome Cláudio Cavalcante. Logo, a segunda reunião tinha que homenageá-lo, até porque a gente conseguiu a data exata em que se completam 7 anos do falecimento dele. E, mais precisamente, agora, às 17h45, é que vai se completar exatamente esse prazo. Nada é por acaso, né? Então eu vou falar agora um pouco de um tema que o afligia muito, muito mesmo, na medida em que trabalha com duas questões que, na verdade, elas andam juntas, como disse o desembargador André, a liberdade religiosa, que nós também sempre lutamos a favor, a liberdade de expressão, a liberdade religiosa, e, de outro lado, o direito à vida que os animais têm. Não é só a defesa dos animais, mas é a aversão ao sofrimento. Então, equilibrar essa balança passa a ser muito difícil. Antes de mais nada, para não perder aqui o fio da meada, eu agradeço imensamente ao desembargador André. Agradeço muito a desembargadora Gáulia, membro do nosso fórum, que mesmo ocupadíssima, ela nos enviou a sua relevante participação. Agradeço ao meu inspirador professor Lênio Luiz Streck, que realmente sempre nos brinda com algo absolutamente interessante e cultural, como esse paralelismo com o livro Vamos Falar Sobre o Kevin. Professor Lênio Streck já havia compartilhado comigo as posições dele a respeito desse tema. Agradeço também ao Luiz Felipe da DETEC, que está nos ajudando sempre, a Cileia, que é a nossa cerimonialista, a Ilina, que é a chefe dos fóruns permanentes e que tanto nos ajuda,
Eu vou acabar esquecendo os nomes, mas dessa vez eu preciso falar do Rafael, do André Jesus, da Fernanda, da Gabi, da Cleide, da Josi, de toda a família Merge, que costurou esse evento junto comigo. E agradeço também, especialmente, os meus alunos e os meus ex-alunos que nos assistem aqui, meus ex-orientandos e todos os participantes, né? Todos os participantes, que não importa que credo seja, estão aqui conosco. Saúdo aqui, como representante de toda a classe artística, o ator, cineasta, dramaturgo e escritor Carlos Vereza, a senhora Solange Bueno Cori, que nos trará um marco de mudança, a doutora Rosana Navega, que é uma corajosa magistrada, atuante em favor dos animais, e teremos ainda uma grata participação surpresa de uma ex-orientanda minha, também orientanda da minha orientadora, por consequência, porque me foi apresentada pela professora Edna Raquel Hogemann, que foi debatedora no nosso primeiro evento e que estará conosco outras vezes, e a Maria Luísa vai fazer às vezes de debatedora agora, vai fazer às vezes de debatedora agora conosco, e, enfim, mais adiante a gente vai mostrar um pouquinho do que foi a trajetória da Maria Luísa para ela chegar até onde ela está. Ela está diretamente do Canadá conosco, né? Maria Luísa está no Canadá e tem uma historinha aí para a gente falar. Bom, então, vou direto falar um pouco que na era da tecnologia, na era da internet, onde nós estamos aqui, né, reunidos, eu preciso iniciar a minha fala dizendo que este fórum aqui ele trata do valor vida, que é o valor mais precioso que nós temos e que nos aproxima, enquanto seres vivos, mais e mais dos animais. A máquina não tem vida. A máquina não tem vida, não sofre, não morre. Então, o animal e o homem, eles desfrutam da mesma aversão ao sofrimento. Bom, se nós humanos fomos capazes de avançar tanto a ponto de criar máquinas e algoritmos que superam o ser humano, o meu convite aqui é trazer uma reflexão jurídica, mas uma reflexão filosófica também. Até que ponto nós estamos coerentes? Tradições precisam ser mantidas. Liberdade de religião é direito fundamental. Mas será que elas poderiam evoluir sem perder sua identidade cultural? Gente, o especismo é primo do racismo, é irmão do sexismo. Então, o meu discurso aqui, eu queria que todos entendessem, é um discurso de inclusão, é um discurso de trazer para perto, é uma reflexão, é, sobretudo, e mais que nunca, um discurso de compaixão. Haverá um dia em que os homens conhecerão o íntimo dos animais. E nesse dia, um crime contra um animal será considerado um crime contra toda a humanidade. Quem disse isso? Leonardo da Vinci. Gente, a Constituição Federal é a carta magna de um país democrático. O desrespeito a ela sinaliza um pecado capital ao sistema dos freios e contrapesos, dos checks and balances, e diagnostica uma doença letal que está disseminada naquilo que nós temos de mais precioso, a garantia do Poder Judiciário julgar de acordo com os direitos fundamentais. Na Constituição, existem normas originárias, que são fruto do poder constituinte originário, que existem desde a Constituição ser promulgada, em 1988, e existem também, diferentemente, as normas derivadas, que são fruto do poder constituinte derivado, que modifica a Constituição através de emendas constitucionais. Atualmente, o ativismo legislativo que vem atuando sobre a questão animal demonstra uma ousadia que começou com a emenda das vaquejadas, culminando agora com o tema que nós falamos da natureza dos animais. Animal não é coisa, e a gente falou isso no nosso primeiro webinar, que está disponível para todos via YouTube. Desse modo,
o poder de reforma constitucional, ele vem criando uma coisa muito preocupante, que é um conceito novo de crueldade. Crueldade na Constituição Federal, a partir do artigo 225, com seu parágrafo 7º, que foi introduzido pela Emenda Constitucional 96 de 2017, passou a, curiosamente, diferir, então, da crueldade do sacrifício, que, por sua vez, passou a ser similar àquela dos atos desportivos. E assim, razões de esporte, lazer ou culturais passaram a ser razões mais fortes do que o texto legal originário. A laicidade estatal foi pelo ralo. Nós vivemos num país laico, mas a laicidade já era, junto com o ambiente ecologicamente equilibrado. E o pior de tudo, não há oposição de conceitos entre ambientalismo, racismo, especismo, nem sexismo. São todos conceitos correlatos. É tudo conceito que a gente luta para incluir, inclusão. Então, eu, na minha fala, na minha defesa, eu incluo aqui o negro, o índio, a mulher, o animal, no amplo e genuíno direito de não sofrer. Ah, tá bom. E aí, como é que fica o meio ambiente nessa história toda? E o dever do Estado de impedir a crueldade ao animal, estando toda a fauna inserida no bem ambiental? Bom, no panorama nacional de pluralismo religioso, a religião católica ainda é predominante. E ela sacrificava o Cordeiro de Deus. Transmutou isso para o corpo e o sangue de Cristo serem a hóstia e o vinho na missa. Deixou o Cordeiro lá para trás, ficou em paz o Cordeiro e assim evitou o sofrimento. O ato sacrificial, gente, não é privativo de religiões de matriz africana. O uso do animal com fins primários de sacrifício em rituais religiosos e ainda com fins secundários de consumo da carne, eles estão presentes, muito fortemente presentes, no abate kosher judaico e no abate halal muçulmano, entre outros. Hindu também, no Nepal. Enfim, puro e intenso ativismo legislativo submeteu o Supremo Tribunal Federal a questões que a Suprema Corte passou a julgar, ignorando a definição de sede constitucional. E assim, o STF ousadamente reescreveu a Constituição, reescreveu a nossa Carta Magna, em uma curiosa técnica legislativa, ignorando o artigo 225, inciso 7º, parágrafo 1º, que a desembargadora Gáulia colocou para a gente, e que existe desde 1988 de forma clara e textual. É bem verdade que, de modo reflexivo e indagador, com total razão, o professor Lênio Streck, num artigo publicado no Conjur, em junho de 2013, pouco antes do Cláudio Via falecer, ele já havia se manifestado com propriedade sobre a ineficiência como meio normativo do crime de maus-tratos ser considerado apenas um crime ambiental. Ele fala assim, no mínimo é curioso que quem sofre a dor é o animal. A vida que se esvai é a vida do animal, mas a vítima não é ele. A vítima, quando um animal é queimado ou quando tem a pata ou a língua cortada, ou quando ele é espancado, como tantos são diariamente no animal, se ele tiver dono. Se ele não tiver dono, res nullius, como a gente já falou, né? Nunca o animal ele mesmo em si, simples assim. Então, 125, inciso 7º da Constituição Federal, que incrementa com força normativa o artigo 32 da Lei 9605 de 98, que é a Lei de Crimes Ambientais, por o crime de maus-tratos na defesa dos direitos dos animais. A maioria das religiões que usa o sacrifício religioso também se autodefine culturalmente através da sacralização desses ritos. E esse foi o equívoco do precedente norte-americano que a Supreme Court lá dos Estados Unidos julgou na igreja Lucumi Babaluai versus cidade de Hialeah, Flórida.
Ela enfrentou o sacrifício de animais, que era praticado por uma igreja de matriz africana, na cidade de Hailia, através da religião santeria, que praticava o sacrifício e deixava as carcaças dos animais abatidos nas lixeiras da cidade. Então, as crianças, de manhã cedo, ao ir para a escola, nas manhãs, elas se deparavam e se assustavam com um bode sem cabeça, línguas de porcos penduradas nas árvores, outras partes de animais sacrificados eram dispostos em praças e vias públicas, em visões dantescas e insalubres. As condições anti-higiênicas, sem nenhuma inspeção sanitária dos restos dos animais pelas ruas, causavam, então, riscos de saúde pública e até danos emocionais às crianças que ficavam com medo daquela visão, né? Em praças, escadarias e tudo mais. Então, atos religiosos envolvendo animais no Brasil e no exterior são usualmente atos que despertam polêmica, né? Despertam muita polêmica. Usualmente também são secretos, não seguem regras de saúde pública, de descarte dos restos mortais. E a liberdade religiosa nos Estados Unidos da América está presente em duas cláusulas. A proibição de que o governo apoie qualquer religião, a Establishment Clause, e o livre exercício, que é Free Exercise Clause. No precedente que eu acabei de citar, da Lukumi Babaluai, as leis municipais criaram duas normas. Uma que anotava desconformidade com a moral daquela sociedade, paz, segurança, e uma outra que proibiu o sacrifício de animais em rituais religiosos. E a demanda foi parar na Suprema Corte. E hoje é considerada um dos precedentes mais mal entendidos da história norte-americana. Por quê? Porque a Suprema Corte decidiu que teria havido uma violação frontal a um direito fundamental de liberdade ao exercício de culto religioso, por razões raciais discriminatórias. Mas que coincidência, né? Exatamente o que entendeu o nosso Supremo Tribunal Federal pela primazia cultural. É muito curioso que a decisão norte-americana não tivesse enfrentado a inconstitucionalidade das leis de proteção aos animais. Ela enfrentou as razões discriminatórias que os julgadores entenderam que estavam presentes para tomarem essas decisões restritivas de direitos e de religiões de origem africanista, exatamente como ocorreu o julgamento de 2018 do STF. Então, aqui resta uma indagação. Como teria decidido a Suprema Corte norte-americana e como decidiria o nosso Supremo Tribunal Federal se a questão não estivesse direcionada para discriminação racial? Porque se a gente sabe que há outras religiões que praticam o sacrifício, então, aqui no Brasil, o julgamento foi encerrado com a promulgação de uma tese que se fundamentou em discriminação e intolerância religiosa. A tese é constitucional a lei de proteção animal que, a fim de resguardar liberdade religiosa, permite o sacrifício de animais em religiões de matriz africana. Matriz africana, cadê as outras? Tá? Bom, é um imenso eufemismo se a gente parar para pensar numa ideia de sacrifício sem dor, sacrifício sem crueldade, sacrifício sem violência, como preconizam os nossos ilustres ministros. A velocidade desse fato social é mutante e hoje não dá para se adequar mais ao sofrimento animal protagonizando ritos religiosos. A prática religiosa pautada no sofrimento de outro ser inocente estimula a violência gratuita em nome de dogmas que mereciam ser superados em um país laico. Em última análise, a permissão de sacrificar animais oportunizaria também, pela isonomia entre religiões, que uma tribo indígena até eliminasse suas crianças nascidas com limitações físicas, apenas para sustentar a sua fé. O Brasil, como um Estado laico, não deveria priorizar religiões. Isso seria uma forma até de ferir a isonomia. A liberdade constitucional existe, mas deveria ser como
a Suprema Corte entendeu, em alguns casos, como numa religião chamada Jesus Christ of Latter Days, que é Jesus Cristo dos últimos dias. No caso Reynolds versus Washington, salvo engano, que havia aí uma... eram membros que praticavam poligamia. E então a Suprema Corte definiu, nesse caso, o entendimento foi que a prática não poderia ser liberada, e sim o culto. O culto é liberado, a prática não, porque a primeira emenda, então, não liberaria a prática. E aí dava exemplos, inclusive, com situações de vampirismo. Assim, se por acaso alguém praticasse uma religião, assim, supostamente vampirismo, o vampirismo poderia ser autorizado, a prática dele não. Então, isso é um motivo para a gente repensar os valores fundamentais da liberdade de culto, de crença e de prática, de um lado, e do dever do Estado de zelar pelos animais como parte integrante do meio ambiente, do outro. Enfim, eu gostaria de dizer que há um dever estatal de perseguirmos, em sede doutrinária e também em sede acadêmica, de disseminação do conhecimento para uma implementação completa, responsável e comprometida tanto da liberdade religiosa, sem crueldade, e da prevalência no debate de quem acredita nas suas crenças, mas com uma parcimônia, porque o argumento de matar animais para se chegar a Deus é um argumento realmente desconfortável, para não dizer outra coisa. E eu termino dizendo que Deus nos proteja desse país, caso não consigamos recuperar a força textual e legal da Constituição em sua origem. Muito obrigada a todos. E me perdoem se eu me estendi, porque, na verdade, eu tinha aqui um PowerPoint para mostrar, mas fiquei preocupada quando eu olhei o relógio. Eu falei, não, eu não vou entrar no PowerPoint, eu vou falar sem PowerPoint, onde a gente tem algumas imagens que, enfim, são imagens importantes, mas que podem ficar para um outro momento. Eu estou louca para escutar os nossos queridos convidados. E agora, então, eu gostaria de passar a palavra para o meu querido Carlos Vereza, a quem eu admiro muitíssimo, um grande ator, escritor, dramaturgo, poeta e cineasta, e a quem o Cláudio gostava e respeitava muito também, um grande amigo, e que me deu a honra de aceitar o convite para estar aqui conosco. Então, Carlos, por favor, a palavra é toda sua. Muito obrigado. Muito obrigado. Olha, a honra é minha por ter sido convidado. Realmente, eu conheci o Cláudio, convivi profissionalmente com o Cláudio. Era realmente um colega muito respeitado, muito, muito respeitado. Eu queria falar, além da morte... Vocês estão me ouvindo bem, não? Alô? Estão me ouvindo? Além da morte objetiva dos animais, existe uma segunda morte que eu tenho visto nas redes sociais, que é o abandono de animais. Eu tenho visto carros que vêm nas estradas e a pessoa abre a porta do carro e o cachorro ou o gato desce, ingênua e inocentemente, acreditando que vai passear. E no cúmulo da crueldade, a pessoa entra no carro, bate a porta e foge. E o animal, o gato ou o cachorro, fica perplexo, sofrido, olhando o veículo que vai embora, sem entender aquela segunda morte, né? O que é uma segunda morte? E por que eu coloco como segunda morte? Há 30 anos, eu sou voluntário de uma casa espírita, o Lar de Frei Luiz. Eu sou espírita há 30 anos, ou um precário espírita.
Então, a gente tem que estudar teologia, né? Eu sou é o espiritismo kardecista, enfim, que não admite nenhum tipo de sacrifício, nenhum tipo de sacrifício. Então, eu tenho observado o seguinte, esses costumes, com todo o carinho e respeito cultural e histórico, esses costumes, eles vêm de uma África sofrida, desprezada historicamente, desprezada culturalmente, onde você tem uma expectativa de vida de 46 anos, com exceção da África do Sul, que pode chegar a 60, 64, 66 anos, que já é longevidade na África do Sul. No restante da África, uma expectativa de vida muito miserável, o analfabetismo, graça em todo o continente. E eles têm como defesa cultural deles, extremamente respeitável, a prática desses sacrifícios, assim como em Cuba tem o voodoo, enfim. O que acontece, como espírita, eu tenho provas que o animal tem alma. Ele não tem apenas sentido, ele tem alma. No final dessa palestra, se vocês permitirem, ou agora, eu gostaria de ler um episódio do Chico Xavier com a cachorrinha dele. Mas antes eu quero falar de um pequeno estudo de teologia, porque, em geral, esses sacrifícios são oferecidos aos Exus. E as pessoas não sabem nada de Exus, com as exceções devidas. Os Exus não são do mal. Os Exus coroados, os Exus de capa, eles não aceitam sacrifício de animal. Eles trabalham junto com a falange de Dr. Bezerra de Menezes. Eles trabalham juntos com os médicos espirituais. Eles trabalham juntos com a alta hierarquia espiritual. Eles não aceitam Exu coroado. Eu espero que a mãe Solange compreenda a minha colocação. Eles não aceitam, eles são evoluídos. Eu não estou falando de Egum, eu estou falando de Exu coroado, Exu de capa. São Exus que funcionam como uma espécie de polícia espiritual, onde quando o Dr. Bezerra de Menezes vai fazer uma operação espiritual, é preciso que na porta do hospital espiritual haja uma guarda, haja uma proteção para que obsessores não intervenham, não invadam os hospitais. Então, é preciso primeiro ter um conhecimento desses Exus que, em nome deles, que são falsificados em estátuas que assombram as pessoas nas lojas, aquilo não tem nada a ver com Exu. Exu, na hierarquia espiritual, são guardas espirituais. Eles tomam conta das ruas, eles tomam conta das encruzilhadas, eles tomam conta dos hospitais e das operações espirituais. Eu estou falando isso a partir de um estudo de, não só teórico, um estudo prático de presença presencial de operações espirituais no Lodge Frei Luiz, de tratamentos de desobsessão feitas através da apometria, que é uma técnica recente, de 1965 para cá, onde é a sofisticação da desobsessão, onde você é levado a séculos anteriores da sua reencarnação, onde você é feita a desobsessão sua através de várias reencarnações até a reencarnação atual. Vocês depois cliquem aí, apometria é uma desobsessão extremamente sofisticada. Então, o que está acontecendo na sociedade brasileira, onde eu tive a infelicidade de apoiar um candidato, que na época, levado pelo assombro da corrupção no Brasil, onde o lulopetismo roubou 8 trilhões de reais, quando o PIB de 2015 no Brasil era de 5,2 trilhões de reais. Eles roubaram mais do que o PIB. Então, a sociedade ficou espantada, a sociedade ficou apavorada com esse tipo de assalto ao erário público e votou, tipo, como sempre, infelizmente, na história do Brasil, no menos pior. Quando você via um ministério onde tinha um homem decente e digno como Sérgio Moro, quando havia a esperança de privatização que não foi cumprida, nada, nenhuma privatização aconteceu até agora. Enfim, esse governo é um estelionato eleitoral como nunca vi na história do Brasil. Muito bem,
Feito esse parêntese, o que acontece? A sociedade brasileira está anestesiada sentimentalmente. A sociedade brasileira está anestesiada como ser humano. As pessoas não se relacionam mais. As pessoas brigam, elas não dialogam mais. As redes sociais viraram esgotos virtuais. Esgotos virtuais. O Humberto Eco tinha razão. Humberto Eco tinha toda a razão quando dizia que aquela discussão que você opinava na mesa de botequim seria transformada para os funcionários, sobretudo os analfabetos funcionais, para as redes sociais. Então, todo mundo acha que quando compra um celular a prestação, junto com o aparelho, vem um direito de opinião. Não é bem assim. O direito de opinião subentende o conhecimento do assunto que você está falando. Quando eu estou falando que animal tem alma, é porque eu tenho desdobramento nas colônias espirituais. Talvez eles vão me chamar, como chamava o Cláudio, de maluco, de doido. O Claudinho era muito ofendido com isso, porque defendia animais. Eu não ligo mais para isso. Eu não me incomodo mais com isso. Mas com desdobramento em colônias espirituais, fiquem vocês sabendo que na colônia Nosso Lar tem cachorro, tem cavalo, tem gato, tem todos os animais. E se vocês me permitirem, que eu não quero me alongar, que tem outros convidados, eu vou ler rapidamente, minha querida doutora Lúcia, um texto do Chico Xavier, se você me permitir. Ele diz assim: a alma dos animais, segundo Chico Xavier, a doutrina espírita nos ensina que os animais possuem alma. Porém, ela, a alma, é diferente dos humanos, porque está em diferentes fases evolutivas. E ainda, os animais evoluem, mas não como nós. Eles evoluem pela força da natureza, ou seja, por situações que são alheias à sua vontade. E segundo o médium Chico Xavier, se esses animais tratados com respeito, carinho, amor, os animais após o seu desencarne, os animais podem permanecer até 4 anos ao lado de quem deu a eles amor. Chico Xavier, considerado o maior médium do século XX. Um homem que psicografou mais de 460 livros, que psicografou milhares e milhares de psicografias que confortavam pessoas que perderam seus entes queridos. Eu não estou falando do Vereza, não, estou falando do Chico Xavier. Muito bem, indicado ao Prêmio Nobel várias vezes. Uma forma de não sofrerem com a separação. Mas eles voltam a ter, os animais, a mesma vitalidade de quando eram filhotes, disse Chico Xavier. Os animais, diferentemente dos homens, não possuem o tempo da erraticidade. O que é erraticidade? Um intervalo mais ou menos longo entre uma encarnação e outra. Quando o animal morre, quase que instantaneamente, a sua alma ou energia vital é atraída magneticamente por afinidade a mais um processo de encarnação. Eles passam por encarnação. Então, devemos lembrar que a lei de progresso é um dos princípios fundamentais da doutrina espírita. O Chico Xavier tinha uma cachorrinha de nome Boneca, estou encerrando, que sempre esperava por ele, fazendo grande festa ao avistá-lo, pulava em seu colo, lambia o rosto como se o beijasse. O Chico então dizia: ah, Boneca, eu estou com muitas pulgas. Imediatamente ela começava a coçar o peito dele com um focinho. Boneca morreu, velha e doente. Chico Xavier sentiu muito a sua partida. Envolveu-a no mais belo xale que ganhara e enterrou-a no fundo do quintal, não sem antes derramar muitas lágrimas. Um casal de amigos que a tudo assistiu, na primeira visita de Chico a São Paulo, ofertou-lhe uma cachorrinha idêntica à sua saudosa boneca. A filhotinha, muito nova ainda, estava envolta num cobertor, e os presentes a pegavam no colo sem, contudo, desalinhá-la de sua manta. A cachorrinha recebia fagos de cada um. A conversa corria quando Chico entrou na sala e alguém colocou em seus braços a pequena cachorra. Ela, cachorrinha, sentindo-se no colo de Chico, começou a se agitar e a lambê-lo. O Chico então disse, com a sua fantástica mediunidade: ah, boneca, estou cheio de pulgas, disse Chico. Imediatamente a filhotinha começou então a caçar-lhes as pulgas, e parte dos presentes que conheceram a boneca exclamaram: Chico, a boneca está aqui.
é a boneca, Chico. Emocionados, perguntamos como isso poderia acontecer. Está acabando, gente. E o Chico respondeu: quando nós amamos o nosso animal e dedicamos a ele sentimentos sinceros, ao partir esses animais, os espíritos amigos o trazem de volta para que não sintamos a sua falta. E boneca está aqui, sim. Ela está ensinando a esta filhota os hábitos que me eram agradáveis. Nós, seres humanos, estamos na natureza para auxiliar o progresso dos animais, na mesma proporção que os anjos estão aqui para nos auxiliar. Por isso, quem maltrata um animal vai contra as leis de Deus, porque suas leis são as leis de preservação da natureza. E, com certeza, quem chuta ou maltrata um animal é alguém que ainda não aprendeu a amar. Muito obrigado. Muito obrigada, nosso querido Carlos. Desculpa o tempo, viu? E tempo, podia ter falado mais, eu estava aqui querendo ouvi-lo. Eu quero só lembrar um ato de, com todo respeito sempre, né? Os rituais estragam o contato, né, é por isso que a gnose diz o seguinte: você não precisa de intermediário para se ligar com o inefável, né, com o grande arquiteto, você não precisa de intermediário. A gnose ela abdica do intermediário, porque nós temos um ato de canibalismo que passa batido, passa desapercebido. Pelo amor de Deus, com todo respeito, tá? É apenas como tese para debate. Quando você come a hóstia, é dito a você que você está comendo o corpo de Jesus? Corpo de Cristo. Isso. Fica para reflexão, tá? Ótima reflexão, exatamente. E esse tema, filosoficamente, envolvendo canibalismo, que, por sua vez, era dos sacrifícios humanos lá de trás, né? Nós tínhamos sacrifícios humanos, a humanidade fez muito sacrifício humano, é tema filosófico de uma profundidade abissal. Haja antropologia, filosofia e muita interdisciplinariedade para enfrentar. Eu, modestamente, peguei um enfoque jurídico, mas esse tema merece um compêndio de ciências e é um convite à reflexão, realmente é um convite à reflexão e para todos os seres humanos fazerem sua meia-culpa, né? Até que momento nós temos uma culpa coletiva em relação aos animais, né? Nós temos uma culpa coletiva de um viés de exploração. Exploração aos animais. Enquanto a gente não tem consciência, disse que isso é menos grave. Mas a partir do momento em que você passa a ter consciência, aí, se você não mudar alguma chavinha, a coisa fica mais difícil. Realmente, tem que se mudar alguma coisa. O nosso convite aqui é para isso. A gente tem só não muda de opinião quem é fanático ou idiota, né? Eu acho que existe, Vereza, muita gente, no sentido literal da palavra, ignorante, no sentido de ignorar, né? Não é ignorância de estupidez, é no sentido de ignorar. E agora você colocou muito bem, as redes sociais, elas dão margem a isso mais que nunca. E a nossa discussão aqui, o nosso debate, num nível muito elevado, pretende trazer elementos novos, pretende uma reflexão crítica, né? E para isso, nesse momento, então, eu vou passar a palavra à Mãe Solange, que é, enfim, já foi classificada aqui pela nossa cerimonialista, pelo desembargador André. Ela é uma zeladora de orixás há 50 anos, ela vai contar um pouco da história dela. E, assim, um pouco da história, eu tenho que tocar nesse ponto porque eu acho que a compreensão é muito importante. Nós, na Emerge, nós tivemos inúmeros eventos durante essa gestão do desembargador André, desde 2019,
que envolveram a liberdade religiosa. Inclusive, tivemos um evento de dia inteiro com vários expoentes de liberdade de credos diferentes sobre a temática do multiculturalismo religioso e da liberdade religiosa. Em apenas 2 horas de evento, no Fórum Novo de Defesa dos Animais, não haveria como a gente colocar expoentes de cada religião se o objetivo aqui é tão somente a defesa dos animais no quesito mais simplório, que é a vida. Porque eu tenho como defender os animais em vários outros segmentos, e eu pretendo, durante a vigência desse nosso fórum, que tenha vida longa, nesse fórum a gente venha discutir várias coisas que, por exemplo, a desembargadora Gáulia colocou muito bem no, na contribuição dela. Animais de tração, animais de circo, rinha de galos, rinha de cães, todos esses temas foram leis que foram aprovadas e estão em vigor no Rio de Janeiro como proibidas por Cláudio Cavalcante. Então, um ato de coragem, um ato de bravura mesmo dele naquela época ter lutado pela aprovação dessas leis que até hoje proíbem a realização dessas modalidades de exploração animal. Mas a gente tem várias outras. Então, a infinidade da exploração animal, na verdade, vai precisar de uma mudança de consciência. O tema do sacrifício religioso de animais foi objeto de uma defesa de um trabalho meu na cidade do México, junto com o desembargador André Gustavo Correia de Andrade, numa coautoria. Eu fui até o México e alguns colegas me falavam assim: nossa, você vai ter coragem de, no México, defender o tema da defesa, a defesa dos animais em sacrifício religioso, logo no México, que é um país... Eu falei, bom, México, Estados Unidos, Rio, Brasil, não tem diferença, eu tenho uma coerência na minha posição. E, para minha surpresa, a defesa foi fantástica, tenho vários colegas que talvez estejam aqui nos assistindo, mas que falaram para mim que eu se inscrevi, que estavam lá com... Fui parabenizada por professores norte-americanos, conheci pessoas que defendiam a causa, mas que, na verdade, tinham receio de falar em público, e eu procuro falar sempre da forma como Vereza bem colocou, com todo respeito, com respeito. Respeito às religiões, respeito aos credos, respeito aos cultos. Não, a ideia aqui não é invadir a esfera de fé de ninguém, mas é demonstrar uma nova proposta. Demonstrar uma nova proposta. Então, informar. A questão da informação é fundamental. E, para isso, então, eu passo a palavra agora para a nossa zeladora de orixás, com a devida colocação. Ela não vem aqui representar todas as religiões. Ela vem aqui com uma proposta completamente diferente, rara, difícil de a gente ver um espaço concedido a ela, um espaço na mesma diferente e uma forma que, na verdade, tem matriz africana. Por que que eu pesquei a matriz africana aqui? Por causa da tese do Supremo. A tese do Supremo fala em matriz africana e fala em identidade cultural. Então, essa questão identitária está muito delicada. E é por isso que eu passo a palavra agora à Solange Bonacore. Bom, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui nesse fórum maravilhoso, porque, assim como vocês, eu também amo os animais. E sempre defendi, briguei sempre por conta dos animais, por essa questão até que o Cláudio falou de pessoas que abrem a porta do carro e jogam o bichinho. Às vezes eu vou lá brigar. Tem algumas coisas que a gente perde um pouquinho a razão. Porém, no meu caso, zeladora, eu quero até poder esclarecer um pouquinho, se eu for... tive a oportunidade, até porque é um pouquinho longo, eu gostaria de esclarecer a diferença entre o sacrifício animal na religiosidade, né? A diferença, e
a diferença do sacrifício animal, quando algumas pessoas sacrificam um animal, ai, que é para fazer maldade, então... Olha, tem coisas horríveis que eu não gosto nem de falar, mas corta a patinha dele vivo, corta a língua. Bem, no candomblé, que é o culto de matriz africana, eu tive o privilégio, e sou abençoada, agradeço, gente, todos os dias, por ter sido iniciada, em 68, por um zelador consciente, consciente, uma pessoa que tinha uma luz muito grande, uma visão muito grande, porém com uma missão dentro do culto dos orixás. Então, essas pessoas antigas, desse tempo que eu estou falando, tinham outros conceitos. Os conceitos eram o sagrado. Então, o orixá, ele está no nível sagrado, ele não está no nosso nível. O Carlos Vereza vai me entender bem agora no que eu quero dizer, quando ele se referiu aos Exus. Então, existe uma confusão. Os Exus comuns que vemos na Umbanda, seu tranca-rua, seu sete cruzilhada, seu capa preta, são Exus que são Eguns. Ó, por que Egum? Egum vem da palavra Obeniquim, que quer dizer osso. Então, todos nós que temos corpo, carne e osso, somos Egum. Então, eu sou um Egum, Carlos Vereza é um Egum, o doutor Lúcia, você é um Egum, todos nós somos Eguns. Claro que cada um num nível de evolução, porque cada um tem um espírito, que esse espírito tem o seu grau de evolução. Gente, vocês não reparem, mas meu sobrenome é Bonocore, né? Italiano tem que falar com as manos. Então, no candomblé, Exu no candomblé é um orixá. Ele não é este Exu, ele é o Exu orixá. Assim como é Ogum, como é Oxóssi, Emanjá e todos mais. Então, quando eu fiz o santo, na minha casa de santo, nunca houve muito sacrifício, porque meu pai não era a favor. Ele sempre dizia, se não tem necessidade de tanto sangue, porque o sangue esquenta. O sangue é uma energia totalmente física, é o sangue. Tanto que se cortar a nossa jugular agora, o que vai acontecer? Nós vamos morrer, porque sem sangue ninguém vive. Nós somos Egum, nós precisamos do sangue. Mas orixá, ele está num plano sagrado. Então, o que é um sagrado? Ele não necessita mais do sangue, porque ele já está no sagrado. Ele não é mais Egum, ele não tem mais corpo para estar aqui, ele não vem mais aqui. O orixá está integrado às forças da natureza. Bem, porém, gente, existe um ritual, que esse ritual vem de lá de 1900 e bolinha, que vieram com os escravos, né? E que então criou-se esta ritualística de que você, para iniciar um orixá, você precisa cortar um cabrito, para cada pata do cabrito, um frango, depois um pato, depois uma angola, depois um pombo. Na minha casa nunca houve sacrifício demais, como eu estou dizendo. E o meu pai dizia, vai chegar o momento em que vão entender que orixá não necessita desta energia do sangue para ele se vitalizar. Porque ele já é, ele não tem nada para ser mais. Nós é que temos que melhorar. Ele já é, ele já está lá, certo? Mas a gente tem que cumprir a tradição, porque senão é aquela coisa assim, ah, você não foi iniciado, ah, o seu pai não sabe fazer. Sabe, gente, coisa de pequena, mesquinharias. Porém, faz parte do ritual. Bom, eu estou dizendo que sou privilegiada porque tive este conceito com meu pai e em obrigação minha, quem é do candomblé vai entender o que eu vou dizer, quando eu dei minha obrigação de 5 anos, que teve que ter sacrifício, mas teve uma galinha lá que não foi cortada. Meu orixá não aceitou. Não é que ele aceitou porque tivesse alguma coisa ruim. Não. Mandou que ela ficasse viva.
Isso eu fiz em 68, 5 anos depois, vocês vão ver que a data que era aí. 73, por aí, 74. Essa galinha, eu pus o nome nela de Rosa. Essa galinha era para minha mãe Oiá, em Ansã. Ela ficou viva. A partir deste evento, eu comecei a pensar numa forma que deveria ter, porque esse orixá estava aceitando aquela galinha para ficar comigo, a Rosa. Inclusive, tinha uma música que fazia muito sucesso, que o Carlos Vereza vai lembrar, e viva a Rosa, a Rosa. Quando tocava essa música, era um sucesso, ela cantava. Você tinha que ver que linda, minha galinha. Bem, então eu comecei daí, tem que ter alguma coisa, tem que ter. Bom, meu pai faleceu, eu fiquei com a casa, isso em 1982. Passado todos esses anos, né, que ele faleceu em 82, a casa ficou para mim, eu seguindo sempre a mesma linha dele. Tem muitas coisas que as ervas resolvem, que não precisa sacrificar animal. Então, sempre esse esquema em casa. E eu não me lembro agora, acho que 97, 96 para 97, eu conheci pai Agenor, que aí no Rio de Janeiro... Era uma pessoa muito conceituada. Pai Agenor era assim, o papa do candomblé. Todo mundo conheceu Pai Agenor. E eu conheci Pai Agenor, se eu contar para vocês como, porque eu nunca tinha ouvido falar neste homem. Fui comprar um livro chamado A Profecia Celestina. Vocês devem conhecer, foi um livro muito comentado. Fui comprar um livro. Cheguei lá, não tinha o livro. E eu... em busca de conhecer alguma coisa da África, porque eu falei, lá deve de ter alguém que conhece essa história de não ter sacrifício. Perguntei para o vendedor lá, para o balconista, olha, o senhor tem algum livro de antropologia, de história da África, alguma coisa para mim ler e saber se encontrava alguma porta para isso. Ele foi, olhou... E eu estou vendo outros livros. Chegou para mim com um livro chamado Vento Sagrado, escrito por André Muniz, que é um antropólogo, que escreveu a respeito de Pai Agenor. E abri assim a página, ele falou, eu tenho esse livro aqui, dessa pessoa. Quando eu abri a página, tinha uma foto do Pai Agenor sentado na casa dele, né, com uma bengalinha dele. Eu olhei e falei, ah, eu vou comprar esse livro, porque eu gostei do velhinho, falei para ele. Vim com o livro para casa. Cheguei em casa, falei assim para a minha Ked, que hoje é minha Ked. Falei, Fátima, olha que interessante. Mas se eu ler de noite, gente, eu não leio porque eu durmo, né? Então, eu deito, eu leio 3 páginas e durmo. Eu tenho que ler durante o dia. E a Fátima foi ler o livro. Veio me acordar. Falou para mim, mãe... Esta pessoa tem os mesmos conceitos que o pai, meu pai, Gileici, chamava-se Manuel. Ele era conhecido por Maneco. Tem os mesmos conceitos dele. Que isso no candomblé, gente, no meio do candomblé, é uma sociedade de muita vaidade, é uma sociedade, eu não tenho nada contra, mas é uma coisa assim, chance, entendeu? Que não faz parte do nosso conceito, não faz parte aquilo para mim. Nem o meu pai fazia e nem pai Agenor. Quando eu li tudo aquilo, eu falei, eu vou no Rio de Janeiro. Este senhor deve saber alguma coisa. Fui ao Rio de Janeiro. Liguei primeiro, né? Ele não estava. Ele estava na Bahia, reabrindo os candomblés que tem na Bahia, né? O Ilê Apofonjá, onde ele era filho, foi iniciado lá. O Cantuá. Então, ele ia para essas festividades e estava lá. Aí conversei com a Guimar, que era a governanta dele. Guimar falou, olha, a senhora me liga daqui uns 10 dias. Falei, tá bom, vou ligar. Daí 10 dias eu liguei. Quem atendeu? Pai Agenor. Aí eu expliquei para ele, falou, sou de São Paulo, vi um livro do senhor, gostaria de conversar com o senhor. Pode vir aqui, me passou o endereço. Eu falei, tô indo para o Rio de Janeiro. Não andava de avião, gente. Naquela época tinha um trem, eu fui de trem, uma delícia. Bom, cheguei à casa dele, eu já fui pensando, eu vou, ele vai dar uma quebrada em mim. Por quê? Existe um ritual no candomblé
que quando o zelador, pai da gente, morre, a gente tem que tirar a mão dele da nossa cabeça. Chama-se mão de vume. E eu não tirei a mão do meu pai. Meu pai sempre falou para mim, quando eu morrer, se você quiser tirar minha mão, você tira, mas a minha mão é uma mão de axé. Você não precisa tirar. Axé quer dizer força, acho que vocês sabem, né? Eu peguei e não tirei mesmo. Continuei, sozinha. Bom, cheguei a casa para Genofré, a primeira coisa que eu vou escutar dele é que eu saí fora da regra. A senhora não tirou a mão de vômito do seu pai? Mas eu estava preparada. Me sentei, aí ele falou, a primeira coisa que ele falou para mim, que ele tinha uma vidência maravilhosa. Não sei se alguém de vocês conheceram o pai Agenor. Primeira coisa que ele falou para mim, o seu pai é um espírito de muita luz e te acompanha. Meu zelador. Eu já fiquei animadinha, porque amo meu pai. Tá bom. O que, é que a senhora deseja? Eu falei, não, eu vim aqui porque eu estou querendo ir à África. Porque eu preciso, quero descobrir algumas coisas na África, aqui no Brasil não tem. Ele falou, vamos abrir o jogo? Vamos. Ele abriu o jogo. Olha, gente, falou tudo. Tudo, tudo. Falou que a minha casa não era de muito sangue. Falou que várias coisas que tinham acontecido na minha casa. Que a minha casa tinha crescido depois que meu pai faleceu. E é verdade. Que eu estava com a chefe. Bom, falou tudo aquela maravilha. Eu fiquei encantada, né? Quando ele falou para mim, a senhora sabe que a gente pode cultuar orixá sem sangue. Eu cultuo o meu Oxalá sem sacrifício. Nossa, eu quase caí da cadeira. Falei para ele, então, é isso mesmo. Eu também acho, quero, eu falei, eu sei. A senhora, seu pai, as folhas têm muita força. Não precisa ter o sacrifício. Bom, gente, entramos na conversa. Então, eu convivi com o pai Agenor 15 anos. Agradeço muito, muito, por ter estado com ele, por ter aprendido muita coisa com ele. E as nossas conversas eram assim, outras conversas, né? E aí, numa dessas conversas, ele disse para mim assim, Flora, na África existe um lugar onde não se cultua orixá sem sacrifício. Lá, eles soltam o animal vivo. E o interessante é que tem animais grandes. E quando eles ofertam ao orixá, o animal não vai embora, fica na aldeia. E fica convivendo com todo mundo. Eu achei fantástico, né? Imagine, para quem tem 16 cachorros, papagaio, arara, tartaruga, pato, ganso, tudo isso, falei, maravilha. Mas a gente tinha aquela educação no candomblé, existia, né? Um respeito muito grande pelos mais velhos, que a gente tinha que esperar o momento dele saber quando ele podia passar o axé. Porque tem isso, gente, não é para todo mundo que você pode passar um ensinamento. Se ele não estiver pronto, ele vai distorcer aquilo. Bom, então, conversa vai, conversa vem, eu vou para o Rio. Ele veio na minha casa aqui em São Paulo duas vezes e nada da gente falar da história do sacrifício. Quando foi em 2007 que ele faleceu, eu liguei para lá para saber dele e ele falou para mim assim, ele estava doente já. Ele falou assim para mim, olha, a senhora quer vir aqui que nós vamos falar sobre o sacrifício de animal. Nossa, eu quase caí da cadeira. Eu falei, gente, estou indo para o Rio. Era julho, mês de julho. Como o 9 de julho era feriado, falei para ele, pai, então eu vou ver se eu vou no feriado, que é melhor para mim, que eu trabalho e tenho mais tempo. Tá bom, combinamos. Dia 9 de julho, eu iria dia 8, dia 9 passaria lá com ele, eu acho que era até um feriado prolongado. Ia ficar tranquila para a gente poder falar sobre esse assunto que eu estava sempre muito ansiosa por conhecer. Menina, quando é no dia 7, me liga uma pessoa do Rio, dizendo para mim, olha, dona Solange, a senhora vinha para o Rio, não venha, porque o professor foi internado, que ele não está muito bem. E bom, conclusão, dia 17 de julho ele faleceu. Eu fiquei muito chocada com a morte dele. Claro, apesar dele ter idade, ele era uma pessoa, um espírito evoluído, uma pessoa maravilhosa, sem comentários.
Falei, gente, tem que. Se ele falou que tem, eu vou descobrir. Tem que descobrir, não é possível uma coisa dessa. Olha, eu levei, acho que uns 4 anos ou mais, à procura de algo que pudesse me levar a isso. Aí um dia encontro esse meu filho, que é meu assistente na web, que conhece, sabe procurar bem as coisas, encontrou uma casa em Cuba. Eu estou falando que eu sou privilegiada, muito privilegiada, que tinha um culto chamado Regra de Ossain e que lá não tinha sacrifícios de animais. Eu falei, mas eu tenho que ir a Cuba, vamos agilizar isso. Gente, quem diz que se consegue falar em Cuba? Primeiro, não tem internet. Segundo, o telefone funciona. Terceiro, você não tem como, não tinha como chegar lá. Aí o Wagner conseguiu entrar em contato na faculdade de Havana, onde tinha um antropólogo que era iniciado no culto na casa de Alawowo. Bom, então, conseguimos entrar em contato. Um e-mail foi um feito. Aí a pessoa respondeu que esta pessoa, esse professor, estava afastado da faculdade, que estava adoentado. Para a gente tentar, daí alguns meses. Falei, pronto, e agora? Aí eu peguei e desanimei. Falei, quer saber, gente? Quando tiver que ser, vai ser. Se o santo quiser me levar, ele vai me levar. Uma hora vai ser isso aí. Mas eu, nessa busca, pego, compro um livro de um Oluou. Oluou é um cargo de quem adivinho. É um Oluou americano. Eu falei, eu vou comprar um livro dele, de Fá. Quem sabe eu acho alguma coisa, me indica curiosidade. Tá bom, comprei o livro. Chega o livro. Inglês. Eu falo inglês? Não. Não falo inglês. Fugiu da escola, Miss Solange. Muito bem. Eu falei, quer saber de uma coisa? Isso não é para agora. No livro dele, veio um folhetinho escrito em espanhol. De coisas que ele fazia, eventos que ele fazia lá, na Flórida. Ah, eu peguei aquele livro e eu tenho uma... Como eu sou terapeuta, eu tenho uma prateleira no meu escritório com muitos livros de ervas e tudo mais. Eu peguei aquele livro, botei lá e esqueci. Acho que passaram mais um ano e meio, sei lá, uns 2 anos. O livro lá, esqueci do assunto. Bom, eu tenho um filho que eu amo de paixão, que deve até estar me assistindo agora, mas eu tenho que contar porque essa história é muito interessante. Ele ia fazer 70 anos. E a esposa dele falou para mim, mãe, nós vamos fazer uma festa em Toscana. E a senhora tem que ir, uma festa surpresa para ele, a senhora tem que ir. Eu falei, eu vou, tem que ir. Mãe, a senhora tem que ir, porque vai ser uma alegria. Não, eu vou. Um ano antes, ela me avisando. Mãe, tira o passaporte. Mãe, a senhora tem que... Ah, eu não gosto de viajar, viu, gente? Eu sou meia bicho do mato. Mãe, tirou o passaporte? Não, eu vou tirar. Essa conversa. Um dia, ela vem dos Estados Unidos, que ela morava lá, ligou para mim e falou assim, mãe, posso passar aí para pegar um banho? Falei, pode. Ah, vem a pessoa vem para pegar um banho comigo. E naquele dia de manhã, eu ia atender uma pessoa e eu falei, eu tenho que procurar uma erva. Eu queria achar uma erva e fui pegar um livro de erva para mim, pesquisar uma erva para tratar essa pessoa. Qual livro que eu peguei? Do Ifá. Do Alaou lá. Aí, quando eu vi o folhetinho em espanhol, eu falei, nossa, eu vou falar com a Marise, essa minha filha. Ela fala inglês, mora lá. Se ela passa um e-mail para eles, quem sabe eles têm um livro igual em espanhol. Aí, o espanhol dava para mim, né? Entender, tá bom? Tá bom. Desço com um papelzinho para mostrar para a Marise. Ela chegou, conversei com ela, e falou, olha, eu queria te pedir um favor. Você pode passar um e-mail? Expliquei, mais ou menos, para ela. Ela começou a ler, falou, nossa, mãe, nos Estados Unidos tem tanto assim, pessoas que gostam do candomblé? Falei, não, lá é santeria, porque tem muitos cubanos lá, e eles têm muita religiosidade com os orixás lá, através dos cubanos. Mãe, aí eu falei, por quê? Eu conheci vi uma pessoa com endereço em Cuba, mas não consegui chegar em Cuba. Então, eu quero ver se através desse local eu consigo alguma coisa.
Ela virou para mim e falou assim, mãe, a senhora viu o e-mail que a minha filha mandou? Eu falei, eu vi, mas estava escrito em inglês, eu deletei. Mãe, mas embaixo estava em português, mãe. Eu falei, ah, eu não sou boa nisso, né? Ela falou, mãe, nós mudamos a festa, não vai mais ser em Toscana, vai ser em Cuba. Eu falei, o quê? Vai ser, nós mudamos. Ele não conhece Cuba e nós queremos fazer essa festa de surpresa em Cuba. Então, vamos fazer o seguinte, a senhora me dá um endereço de Alaouo, que eu nem sabia que era Alaouo, a senhora me dá o endereço dele, eu vou antes, uns dias antes, para organizar o marido dela sem saber de nada. E a senhora, eu marco com ele, a senhora vai na casa dele. A senhora já tirou o passaporte? Falei, não, estou tirando. Corri tirar o passaporte, gente. E bora para Cuba. Fomos embora para Cuba. Bom, eu estou contando isso para vocês verem que quando tem que ser, as coisas são... vem de cima, não adianta a gente correr. Chego eu em Cuba. 3 horas da tarde, cidade quente, um calor terrível. Fui almoçar, fui com uma filha minha. Eram umas 3 e pouco da tarde, tem um restaurante dentro do hotel. E nós fomos lá para almoçar, fora, o restaurante é fora. Quando eu saio da porta do hotel, uma pena cai do nada em cima do meu pé. E eu peguei a pena. Falei para ela, olha, Eliana, isso aqui é um aviso de Ossan, porque Ossan é o orixá das folhas, né? E para onde eu estava indo, o culto era de Ossan, regra de Ossan. Era até aí que eu estava entendendo a coisa. Falei, então, nós estamos no caminho certo. Tá bom. No dia seguinte, 10 horas da manhã, estou eu na casa do Alaouo. Estou sentada, esperando. Daqui a pouco chega ele. Eu já gostei muito dele, logo de início. Ele é muito, tem uma aura muito boa. Gostei dele logo de início. E aí ele falou assim para mim, então, a senhora veio de tão longe aqui, em que eu posso ajudar? O que a senhora quer? Eu falei, olha, é o seguinte, eu tenho uma casa no Brasil, assim, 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 e eu sei que o senhor cultua orixá sem sacrifício, e eu quero tirar o sacrifício da minha casa. Eu não quero mais dar animal para os meus orixás. Isto é possível? Ele falou para mim, é. Aí o pai Agenô tinha me falado algumas coisas em alguma das nossas conversas sobre os rituais lá na África, né? E eu conversando com ele, com Alaouo, né? Ele me falou algumas coisas iguais do que o pai Agenô tinha me dito. Falei, bom, então eu estou no lugar certo. Aí ele falou para mim assim, nós temos que abrir o jogo para saber se eu vou poder fazer isso, se seus orixás aceitam não ter mais sacrifício. Tem que perguntar se pode ou não. Eu falei, sim, corretamente, vamos falar. Aí ele veio com a pergunta para mim. Eu quero fazer uma pergunta para a senhora. Orixá é Egum? Eu falei, não. Orixá é um encanto. Então, ele não precisa de sangue. Alaouo. Era o que meu pai dizia para mim. Meu pai Manuel dizia isso. Eles já estão no encanto. Eles são sagrados. Eles não precisam. E Alaouo falou para mim, quem precisa de sangue são os Eguns. Nós aqui. Porque nós precisamos mesmo de sangue para viver. Né? Se nosso sangue é tudo. Se tiver falta de vitamina no sangue, se você tiver excesso de alguma coisa no sangue, tudo está no sangue. Eu falei, já gostei da conversa. Muito bem, fomos para o jogo. No jogo deu que teria que ser Dobana, primeiro Dobana Boressa. E eu fiquei meio desconfiada, porque eu falei, gente, eu não posso fazer isso tudo assim tão rápido, né? Mas, resumindo a história, que está para não alongar muito. Ele veio para o Brasil, veio à minha casa, que primeiro tem um ritual chamado sorgue, que tem que limpar a energia do sangue da casa. Depois ele fez a minha iniciação. E aí, depois disso, gente, o que acontece? Existe uma substituição do animal. Então, muitas pessoas me perguntam, me passam e-mail perguntando, ah, o orixá só é feito com as folhas? Não.
orixá não é feito só com as folhas. A pessoa, para ter essa possibilidade, primeiro ele tem que ser iniciado no candomblé. Ele tem que conhecer o fundamento do candomblé. E ele tem que conhecer as rezas para os animais, que é outra coisa que eu quero explicar para vocês. A gente aprende no candomblé, quando você vai se iniciar, que o sangue é a energia que faz a ligação entre nós humanos e o sagrado, que é a única energia viva, tá bom? Tá. Essa energia vem do sacrifício do animal, que antigamente tem um orixá chamado Orumilá, que é o orixá da adivinhação, que existia sacrifício humano, e Orumilá, não é a história só para vocês entenderem, na época em que estava aqui Orumilá, ia haver um sacrifício humano, e a pessoa que ia ser sacrificada era a mãe dele, que ele não sabia que seria a mãe dele, e a mãe dele não sabia que ele era o filho dela. Como ele era um adivinho, Orumilá, e que ele ouviu a voz da sacrificada, no caso, né, que seria a oferenda para ele, ele viu que era a mãe dele, o que ele fez? A partir dali, acabou com o sacrifício humano e mudou para o animal. Bom, então eu digo a vocês hoje, se há possibilidade, se houve a possibilidade de você tirar o sacrifício humano e colocar o animal, então nós também temos a possibilidade de tirar do animal. Concorda? Não é? Esse sempre foi meu pensamento. Então, voltando, Alaô veio, fez o surg, me iniciou como Dobana Boressa, eu sou a primeira Dobana Boressa aqui no Brasil, e aí eu fui fazer uma Iaô, uma iniciada no candomblé. Quando eu fiz essa iniciação, sem sangue nenhum, porque na minha casa não pode matar nem um pernilongo agora, tá? Que eu também não mato, eu não gosto. Eu peguei, no dia, eu tenho um blog chamado Oriluz, que é um blog para consciência das pessoas. Eu gosto de divulgar isso. E eu botei, eu não faço blog para me ter nome, para me ganhar dinheiro, não sou blogueira. Eu ponho para poder ajudar a esclarecer as pessoas das minhas experiências, daquilo que eu conheço. Coloquei o vídeo, que a minha casa não vai para a internet, só apareceu eu falando, minha casa não é exposta, não gosto disso, mas eu falando que eu tinha feito Maiaô sem sacrifício, que o axé foi muito maior, e é maior mesmo, é uma coisa leve. Oh, gente, é da água para o vinho. Olha, Vereza, doutora Maria Luísa, doutora Rosana, doutora Lúcia, eu só não fui crucificada porque Jesus já foi antes, senão eles teriam me crucificado. Acabaram! Aí eu chamei meus filhos, porque começaram a ver na internet, eu não vejo internet. Falei, gente, eu não quero que ninguém dê uma resposta para ninguém. Me chamaram de louca, de vegetariana. Gente, coisas absurdas. Falei, eu não tenho nada a ver com a vida de ninguém. Eu tenho a ver com o meu orixá, com a minha casa, que ele aceitou. E esta é uma missão minha. Eu sei que é uma missão minha. De passar este conceito do que é o sagrado e do que somos nós. Né? Então, foi aquele boom. Quando deu aquele boom, um antropólogo me procurou, o Patrício. Aliás, gente, eu não sei se vocês já ouviram falar nesse livro, que chama Candomblé Sem Sangue. Ele veio me procurar se eu poderia escrever para ele tudo isso que eu estou contando para vocês aqui, que ele queria fazer um livro, estava fazendo um livro já, né? Falando sobre o Pai Agenor, porque o Pai Agenor tem documentários dele, Um Vento Sagrado, ele fala que ele é contra o sacrifício nesse documentário. E Patrício veio falar comigo, e ele foi uma pessoa que foi fiel àquilo que eu disse no livro. O livro está aí para justamente criar essa discussão que nós estamos tendo agora, que eu acho que é um passo para a luz, gente. Nós temos que evoluir, o candomblé tem que evoluir, sabe?
ficou moderno em tantas coisas hoje, que no meu ponto de vista, não é criticando, porque eu acho que a liberdade está aí para cada um fazer o que bem entender, mas algumas coisas que se diz que evoluiu, puxa vida, cadê o sacrifício do animal? Né? Tem que evoluir, não pode. Então, hoje, esse livro deu muita polêmica, eu soube que teve até um congresso no Rio Grande do Sul, não me lembro mais bem aonde, onde o Patrício ia participar com o livro Candomblé Sem Sangue, né? Onde ele põe até São Francisco de Assis e fala sobre toda essa discussão, aquilo que é e não é o sangue em si para o sacrifício. Então, eu, como você falou, Lúcia, no começo, que o acaso não existe. Não, não existe mesmo. Nada é por acaso. Nada. Eu acho que nós estamos hoje, é um dia importante, né, para que nós possamos estar levando isso que muitas pessoas estão vendo. Eu sei que muitas pessoas não vão entender, né? E o principal, eu acho que é a gente poder passar esse conceito, é uma coisa nova. Tudo aquilo que é novo assusta. As pessoas têm medo. Eu conheço pessoas que adoram o orixá, adoram o candomblé, acreditam na força da natureza, mas quando fala em sacrifício, pula fora, com razão. Porque orixá é amor, axé é amor. Então, não é eu dando um cabrito para meu pai Oxóssi que ele vai me ver melhor ou pior. Entendeu? Esse é meu conceito. Eu aprendi isso. Eu vou fazer isso na minha casa. Nenhum filho meu foi embora por conta disso. Nenhum filho. E só para completar, acho que eu estou falando um pouquinho demais, né? Mas é que eu quero que vocês entendam. Só para completar, eu fui privilegiada porque a Lauowo está aqui hoje no Brasil. Nós conseguimos trazê-lo para o Brasil. Ele está no Brasil. O culto tem o nome de Iesan, porque em Cuba ele não podia registrar como Iesan, porque senão não conseguia o registro. Então, ele colocou como regra de Ossan. Mas o culto está aqui. Veio não para arrumar encrenca, discórdia. Não, veio para uma oportunidade. Para quem quiser, para quem tiver um pouquinho mais de clareza, de consciência, de amor, de compaixão, como disse muito bem o Vereza, né? Tem a oportunidade na sua casa de fazer essa limpeza, o sorgue, e dar continuidade ao seu culto de orixá. Aproveitando, posso falar mais um pouquinho? Aproveitando, as pessoas confundem. Muito zelador fica com medo. Ah, vai tirar o sangue da minha casa, o que é que vão falar de mim? E depois o culto de Iesan. Então, isso é uma coisa que fica bem clara. Não muda nada. O culto de Iesan não muda nada, não interfere em nada no culto de orixá. O que ele dá? Ele dá um suporte, um fundamento, algo concreto, uma autorização, vamos dizer assim, para que a pessoa possa substituir o animal. Então, não vai existir. Tanto que, se hoje, quem faz o sorgue na sua casa, e eu quiser comprar uma galinha, por exemplo, e matar na minha casa, não pode. Não pode. Não pode sacrifício nenhum. E não tem vínculo com o candomblé. Porque o culto do candomblé é diferente do culto de Iesan. Culto de Iesan, ele tem um sacerdote, que é, no caso, o Alaowo, que é um rei. Alaowo é um rei do povo Arará, morou 18 anos na África, ele tem conhecimento daquilo que ele faz, daquilo que ele pode ajudar. É uma coisa. Eu sou zeladora, eu sou mãe, Alaowo não vai ser pai de ninguém. Então, muito zelador tem medo e fala assim, bom, eu tenho um pai de santo, vou lá. Ele vai e faz isso aqui, aí eu vou ter dois pais. Ó,
sabe, um pouco de falta de esclarecimento. Não, esse culto só veio para te ajudar. Acabou, acabou. Você vai tocar sua casa como sempre foi, vai fazer tudo normal, vai ter as ervas, os amacis que são passados, tudo igual. Na hora que você ia pegar o cabrito, levar o cabrito lá para cortar, você vai substituir por outra coisa. Mas o zelador tem que conhecer a reza, que teria que ter, normal, entenderam? Então, é um culto que veio para quem quiser ajudar, né? Ajudar a limpar a sua casa e poder cultuar o seu orixá, como sempre cultuou, mesma coisa, como sempre cultuou, sem o sacrifício de animal. Eu sou uma pessoa que sou corajosa. Por que que eu sou corajosa? Eu vou dizer para vocês, porque eu não ligo, eu sou determinada naquilo que eu quero. Então, se vão falar bem de mim, se não vão falar, eu tenho conhecimento, eu não tenho conhecimento, que eu sei o que... Não me interessa nada disso. Sabe o que me interessa? Que eu estou bem com meus orixás, que a minha casa está bem. Gente, a minha casa é uma casa que a gente faz um trabalho existencial. Temos consultório dentário para ajudar as pessoas. Minha casa hoje, onde eu tenho minha casa, futuramente será um hospital veterinário. Já tem um projeto hospital veterinário. Sabe que eu acho que é uma forma de agradecer aos orixás por tudo que eles nos dão, né? Que nos dão alimento, que nos dão tudo. O orixá dá tudo, dá vida. E eu vim de uma família kardecista, viu, Vareza? Minha família todinha kardecista. Imagine quando eu fui para o candomblé, todo mundo quase me matou também. Você baixa espiritismo, imagina, em 67. Isso é baixo espiritismo, você não vai. Hoje, a coisa é diferente, né? Eu acho que o orixá está aí, bem conhecido, porém, mal divulgado. As pessoas não conhecem quem são os orixás. Não conhecem. Falar quem é o orixá é uma coisa, orixá é essência. Orixá é a força da natureza. Orixá é o equilíbrio. Orixá não é o que a gente costumeiramente vê as pessoas falarem e dizer. O Carlos Vereza falou uma coisa que é muito séria mesmo. Esses Exus que têm luz, que têm o nome de tranca-rua, são guardiões mesmo dos eguns que vêm atrapalhar a um trabalho. É corretíssimo isso. Mas se você falar isso para uma pessoa do candomblé, sabe o que ele vai falar? Ah, você é tudo besteira, imagina Exu, Exu. Então, falta conhecimento, sabe? Falta direção para o axé. Não tem. Então, não adianta fazer casa bonita, dançar, cantar, dar festa. E cadê o axé? Cadê a essência daquilo? Né? Então, temos que procurar a essência do orixá em cada um. Porque todos nós temos um orixá, todo mundo tem. Ninguém é órfão de... Todo mundo tem um anjo da guarda que lhe guia e que lhe guarda, né? Que é o nosso orixá. Então, eu não sei se eu vou poder ajudar, mas eu estou pronta para quantas vezes for necessário vir aqui falar em defesa aos animais. Se eu falar para vocês, você falou sobre a lei, né? Eu acho isso importantíssimo. Apesar de eu ter consciência também que a liberdade religiosa ela deve existir, sim. Eu acho que eu sou até um pouquinho mais radical, porque eu penso até na preservação das árvores. As árvores também sentem, gente. Às vezes eu falo assim para meus filhos, olha, vocês vão cortar uma árvore do jardim? Pensa que ela está vendo você vindo com o machado e ela não pode sair correndo. Ela tem que esperar ser liquidada ali. Então, nós temos que ver que todos nós fazemos parte do mesmo sistema. Todos nós somos formados da mesma coisa, carbono, e agora que me faz na memória, não somos? O planeta é formado disso. Então, nós temos que respeitar o animal, respeitar a vegetação, respeitar a terra. Que coisa mais desrespeitada do que o orixá, o nilê, que é a terra?
que nos dá o alimento, que nos dá a vida. Então, o orixá ensina tudo isso. O culto dos orixás é justamente para ensinar a gente ser gente. Mas está meio difícil ultimamente. Então, eu sou muito grata por essa oportunidade. Eu sou muito grata por ter tido meu pai Manuel, meu pai Agenor, Alaowo em minha vida. E muito grata também em poder ajudar, porque a gratidão, gente, não é só a gente receber, é a gente dar. Eu acho que é muito melhor a gente poder ajudar, né? Poder orientar, poder dar uma palavra, porque nem tudo na vida é o toma lá da cá. Não, tem outras coisas que são primordiais e que para nós o candomblé é o axé e nós temos que preservar. E cada um tem o seu axé. Seu Carlos Vereza tem o dele para ator. Olha que coisa linda. Assim como Cláudio Cavalcante era, mas tinha uma missão, né? E como nós todos nós temos. Existem zeladores e sacerdotes, sacerdotes, advogados e advogados, juízes e juízes, médicos e médicos, atores e atores, mães e mães, é assim. Então, acho que eu já falei muito, né? Eu agradeço essa oportunidade. Estou feliz, estou muito feliz de poder divulgar isso. E toda a disposição, eu tenho um blog, Oriluz, eu falo sempre lá, podem me procurar, que precisar, para me orientar, para falar, explicar. Porque nós temos que ir para frente. Gente, só para terminar, passar régua. Por que que nós nascemos com os pezinhos para frente? Ó, que é para ir para frente, não é para vir para trás. Então, né? Temos que caminhar, crescer espiritualmente, criar consciência, ter luz. É isso que precisamos. Só isso. Muito Olha, bom. Agradeço muitíssimo e ficaria muito mais tempo escutando a senhora se a gente não tivesse assim, inserido no tempo e espaço. Eu já quero deixar tranquilo os participantes, a doutora Rosana, doutora Maria Luísa, que nós temos uma extensão de tempo concedida pelo nosso diretor-geral, dada a importância do evento e ao número de participantes também. Então, nós teremos tempo aqui, inclusive a nossa querida Elina já está selecionando umas perguntas, porque a gente não vai ter tempo de responder a todas, mas a senhora Mãe Solange já indicou qual é um meio de chegar até a senhora e... também. O blog, né? É um site agora, tô chique. É site. Um site. Mas a gente pode encaminhar também por e-mail. Isso, pode. Se a gente não tiver tempo de responder, a gente faz encaminhamento por e-mail para já ver a resposta. E passo de imediato a palavra para a doutora Rosana Navega, magistrada do Estado do Rio de Janeiro, do Juizado Especial de Niterói, para que ela dê uma relevante contribuição. Tem que... Tá mudo. Doutora Rosana tem que ligar o microfone no cantinho esquerdo da tela. Embaixo, no canto esquerdo. Ela está pelo celular, eu acho. Não sei se... Está me ouvindo agora? Foi. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Tá. Sim. O doutora Lúcia, vou te chamar de Lúcia, que é minha amiga, né? Posso ousar ter essa intimidade. Eu me sinto muito honrada de participar desse evento tão importante. Inclusive, é a minha primeira palestra aqui no Rio de Janeiro, para o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, para a Emerge. Eu me sinto extremamente honrada e com uma responsabilidade muito grande. Então, eu vou tentar... dar o meu melhor com essa ansiedade e depois dessas brilhantes palestras que a gente acabou de ouvir, porque eu acho que, como católica, vou virar do candomblé, porque eu quero ir lá no terreiro da mãe de Santo Solange, entendeu? Porque essa palestra dela foi simplesmente fantástica. Eu só vou colocar aqui, antes de entrar no meu tema, que é muito... Eu quero ir no seu terreiro, mãe Solange, entendeu? Eu quero ir. Eu sou uma católica...
que acredito no espiritismo e eu tenho plena convicção das forças da natureza. Eu vou na praia para roubar a energia do mar, entendeu? E eu sou uma católica e desconfio também que até muitos padres famosos, quem sabe até o Papa, são também, tem também essa vertente espírita, só que a gente escolheu um outro caminho. Eu não quero mexer com a minha mediunidade, eu não quero ver coisas que eu já vi, eu não quero ouvir, eu quero seguir um caminho mais tranquilo, porque eu tenho medo da mediunidade. Mas aí isso não é assunto para agora, isso é assunto para conversar com a senhora no seu terreiro. Rosana, vou te interromper para dizer, então, se você for lá, eu vou junto. Eu também não conhecia nada disso e achei o máximo. Achei o máximo. Como a gente está oxigenando, né, a nossa vida. Então, vamos juntas. Será um prazer. Agora, vão preparadas para ver um monte de bicho, tá bom? Opa! Estaremos preparadas. Bom, antes de começar especificamente a minha palestra, que é sobre um abate também religioso, que eu entendo que é altamente inconstitucional, que é o halal e o kosher, né? Eu só vou falar umas palavras sobre a palestra da Mãe Solange. Eu já fui kardecista, e em dois centros espíritas eu ouvi, isso não tem nada a ver com a minha palestra, tem a ver com a palestra da Mãe Solange. Eu já fui kardecista, e em dois centros kardecistas, que eu admiro muito, respeito muito, que é a casa de Aureliano em Niterói, que eu a frequentava quando eu era adolescente, e a Rita de Cássia aqui no Leblon. Então, eu ouvi na casa de Aureliano, eu nunca me esqueci, uma afirmação muito que causa um impacto, e eu, não, eu acho que tem um fundo de verdade, não exatamente como a frase que eu ouvi. Não existe maldade, existe ignorância. Então, não seria na realidade. Existe maldade, mas existe muita falta de informação, porque se a Mãe Solange pregar essa palestra, começar a divulgar os seus conhecimentos, muitos que fazem sacrifício vão deixar de fazer o sacrifício. Então, está faltando um pouco de informação. E eu vou também falar sobre uma outra coisa que eu ouvi no Centro Kardecista Rita de Cássia, aqui no Leblon, onde eu moro, que eu respeitei muito. A natureza não dá saltos. Nós não somos um planeta evoluído. Não somos um planeta evoluído. Então, nós estamos nessa sintonia horrorosa. Agora, quero deixar bem claro que eu respeito a decisão do Supremo Tribunal Federal, é óbvio. Respeito também a liberdade de culto. Entendo que eles não fazem isso por maldade. Quem judia de um boi na farra do boi faz por maldade, mas quem mata um cordeiro num ritual de candomblé não faz por maldade. Eu respeito, só que eu discordo, ponto. Mas eu respeito e eu acho que foi uma decisão muito difícil porque para o Supremo Tribunal Federal, porque a comida nos alimenta e a fé alimenta as pessoas, as pessoas e suas religiões. Então, para eles, foi como se negasse o alimento da fé das pessoas que não comungam das nossas ideias e das nossas religiões e dos nossos princípios e das nossas informações, da nossa cultura. Então, eu respeito a decisão do Supremo, acho que foi uma decisão muito difícil, respeito todas as pessoas do candomblé, sei que não matam por maldade, matam por outros motivos, não é maldade, me respeito, mas discordo e eu acho que também só uma crítica, eu acho que está faltando um pouco de falta de informação, mas eu deixo claro aqui que eu respeito todas as pessoas que praticam uma fé diferente da minha, alimentam sua fé de uma forma diferente da minha, é só isso. Bom, vou entrar aqui no meu tema, que é eu vou falar sobre o sacrifício religioso halal e kosher, né? Então, eu escrevi um artigo, a doutora Lúcia também escreveu um artigo também sobre as exportações de bois nos navios cargueiros. O tema do meu trabalho é esse, as exportações, exportação de gado vivo no Brasil, exportação de gado em pé no Brasil, crime contra a natureza ou contra a humanidade, visão jurídica, constitucional e ética de uma magistrada brasileira. Depois eu vou entregar esse meu artigo para a doutora Lúcia, pedindo a publicação, e a doutora Lúcia também tem um artigo sobre esse tema, né?
Bom, Ana, oi. Mas eu não posso te interromper só para o público não perder o fio da meada. É, só para você falou, mas eu acho que você falou bem rápido, frisar que esse transporte de gado vivo é para abate religioso no destino final, né? Exatamente, exatamente. Exatamente. A gente, eu tô saindo um pouco do tema, mas não, do tema do candomblé, mas eu tô dentro do tema do abate religioso. Então, o sacrifício é uma outra vertente do abate religioso. No tema. Você está exatamente no tema. Então, eu vou falar brevemente, didaticamente, de uma forma objetiva e não muito técnica, e rapidamente. Vou tentar ser breve. Não, eu vou ser breve e objetiva, porque a minha marca registrada é essa. Muito culta é a doutora Lúcia, a doutora André. Eu sou uma juíza objetiva que tenho mil coisas para fazer nessa vida. Tenho 7 gatos em casa, um irmão doente para cuidar, né? Bom, a exportação do gado vivo, dos bois em pé, as exportações que ocorrem, estão ocorrendo no Brasil e notadamente de uns anos para cá, é uma exportação milionária. É uma exportação, assim, eu não diria milionária, eu diria trilionária. O que as pessoas fazem? O que os exportadores fazem? Principalmente a maior empresa do Brasil de exportação de gado vivo, a Minerva Foods, né? Elas enchem aqueles navios cargueiros, parece até coisa de navio negreiro, né? Enche aquele navio de bois, de ovelhas, coloca todos os bois lá, tá? Os bois são obrigados a irem em pé, porque se eles sentarem, eles podem ser pisoteados, e eles não podem ser pisoteados, porque a carga viva tem que chegar lá em Israel, na Turquia, porque aqueles animais, eles precisam estar exaustos, imundos, mas vivos, porque eles, depois dessa trajetória maravilhosa, ao longo de um sol forte, no meio do oceano, eles têm que chegar vivos, na Turquia, em Israel, sei lá onde for, né? Porque é uma exportação, né? De coisas, né? De bichos. Eles têm que chegar vivos para serem abatidos através do abate halal e kosher, que sucintamente são até parecidos os abates, né? São quase iguais. No halal, o animal é degolado e é sangrado, né? Vai sangrando e antes da degola, vai ter lá um religioso, né, um muçulmano, que vai falar, em nome de Deus, eu vou te degolar e você vai jorrar sangue em nome de Deus. E o abate kosher é muito parecido, é uma degola, eles degolam, degola, pelo que eu estudei, é um corte nas artérias carótidas e veias jugulares, e eles também, é um abate religioso, tem ali um rabino dentro do, não sei como eles chamam aquilo, matadouro, sei lá o que for, essa coisa horrenda, né? E eles também, é um abate religioso, é um sacrifício religioso. Tanto os muçulmanos quanto os judeus, eles comem essa carne, e se essa carne for processada desta forma. Então, eles querem a exportação de gado vivo, para que o gado chegue vivo e vivo seja degolado. Esse é um abate religioso e que eles pregam que não há de forma alguma sofrimento. Com a degola rápida, os animais não ficam praticamente insensibilizados. Todos eles falam isso, mas vários países já aboliram esta prática e inclusive rabinos são contra essa prática. E eu não posso, desculpa, eu não entendo de abate, mas eu não posso acreditar que um abate por degola não tenha dor. Não posso acreditar. Eu acho que vou ser muito franca e até meio assim, chula. Eu acho que, com todo respeito, não digo exatamente só nessa questão do abate religioso, halal e kosher, mas de uma forma geral. As pessoas fingem que nos enganam, a gente finge que acredita e vamos tocando a vida. Não, porque o carneiro no abate do candomblé, ele às vezes quer ser sacrificado, ele entra na sala do sacrifício, tá bom. Mas se ele não grita, não? Então ele quer ser sacrificado? Porque tem uma tese, a irmã sabe disso, a mãe Solange sabe disso. Tem uma tese de que às vezes eles entram voluntariamente
para ser sacrificado, é tratado com muito amor, com muito carinho, e é sacrificado com muito amor. Desculpa, doutora, gente, eu sou meio franca, sou meio doutora rude, Rosana, intelectual. Posso fazer uma partezinha aí? Mas essa história de abate cheio de amor, desculpa, tá? Desculpa. Eu vou falar uma coisa para a senhora. Não acredito. Claro. A reza é para que o animal se entregue, mas eu falo sempre, eu nunca vi nenhum cabrito ir para lá correndo, sou feliz da vida, eu vou me entregar para o orixá. Não, isso não é verdade. Eu não, já pratiquei, veja, eu já pratiquei, mesmo relutante no meu interior, mas por uma causa, olha, é assim, certo? Porém, não tem essa... Como também eu já vi animal ser levado antes do abate. Já vi também, viu? Desprender, morrer na mão. E aí, vai cortar o quê? Nada, porque o animal já morreu. Isso eu já vi também. Mas isso não é verdade. Quem falar isso, fala para encher a coisa aí. Mas não é. Não é. Vão com medo, sim. Eu, se fosse uma cabrita, eu ia chorar e berrar até ia dar coisa e falar de todo mundo. Mas não? É, sim. Mas, obrigada, mãe. Mas eu estudei isso ontem de madrugada, lendo que haveria esses animais que voluntariamente se entregariam para a morte. Bom, tá, o próprio Supremo, com todo respeito, ele fala em sacralização dos animais, que não pode haver sofrimento. Bom, a gente, desculpa, não acredito não, nem finge que acredito, não acredito, bom, com a objetividade que me é peculiar, não acredito. Bom, essa exportação de gado vivo, que tem crescido muito no Brasil, ela é uma exportação milionária, mas ela já começa, e outra coisa, essa exportação para os abates religiosos, ela não foi prevista na decisão do Supremo Tribunal Federal, no recurso extraordinário. Tem alunos assistindo, né, Lúcia? Recurso extraordinário 494-601, com o relator ministro Marco Aurélio, e também essa posição decisão do Supremo Tribunal Federal também é vista em resumo no informativo do Supremo Tribunal Federal 935, do Supremo Tribunal Federal, e, em resumo, não abrange a questão do abate halal nem o kosher, só os de matizes africanas. Então, ainda não houve a declaração de constitucionalidade dessa prática aí monstruosa que é a exportação de gado vivo em pé. Bom, essa exportação, eu vou ser um pouquinho técnica agora, embora bem rápida e objetiva. Essa exportação, ela já começa errada desde o início. Por quê? Porque os animais já saem das fazendas de origem, destino ao Porto de Santos, aos portos que são exportadores, né, onde os navios cargueiros estão, já começa o sofrimento dos bois nas longas distâncias que são percorridas até chegar ao Porto de Santos. E isso, para quem quiser se aprofundar, esse sofrimento já começa aos maus tratos aí, já começa a violar a Constituição Federal aí. E existe uma instrução normativa do Brasil, do MAPA, que é o Ministério de Agricultura, Pecuária e Abastecimento do Governo Federal, o artigo 2º, inciso 1, que diz o seguinte: ele estabelece o abate humanitário no Brasil. Então, essa regra é uma regra que tem que ser cumprida, e ela tem fundamento constitucional, embora seja apenas um ato, uma instrução normativa, ela tem uma força também constitucional, de certa forma, porque a Constituição, todo mundo aqui sabe, proíbe as práticas cruéis. E essa instrução normativa do MAPA, artigo 2º, inciso 1, diz o seguinte: para efeito dessa instrução normativa, entende-se por procedimento de abate humanitário o conjunto de diretrizes técnicas e científicas que garantam o bem-estar do animal, dos animais, desde o embarque na propriedade de origem até a sua morte. Então, já começa errado. Já começa os animais naqueles caminhões que nos causam aqueles transtornos quando a gente está na estrada, né? Ver aquele caminhão cheio de boi, um em cima do outro, o caminhão freia, os bois também, um vai para cima do outro, aquela coisa horrenda que ninguém gosta de ver quando está dirigindo na estrada, né?
Aliás, eu nem vejo. Quando eu estou dirigindo na estrada e vejo um caminhão com carga de boi, eu, como eu não posso resolver o problema, eu não vejo, não olho. Então, já começa errado aí essa exportação de gado vivo, porque já começa com um longo trajeto e com um longo sofrimento. Quando chega na hora do embarque, a legislação brasileira permite os choques, porque eles não querem entrar no navio, muitas vezes, né? Então, os choques, pela legislação brasileira, são permitidos, mas por atos normativos, não por lei. Então, já começa aí mais uma violação e mais um maus-trato ao animal se embarcando com choque. Quando chega na viagem, aí todos estão lá e há laudos dizendo que eles estão bem, estão muito bem, só que eles estão amontoados. São, em 2018, a Minerva Food, né, ela embarcou 27 mil bois no Porto de Santos. E teve laudos lá que disseram que os animais estavam com uma aparência muito serena. Bom, com todo respeito, eu prefiro acreditar no laudo de uma australiana chamada Lynn Simpson, que trabalhou em navio cargueiro, e ela fez um parecer declarando que há um sofrimento horrendo nesses navios cargueiros, horrendo, e que ela desistiu de trabalhar porque ela não queria compactuar com tanta crueldade e porque é uma coisa medonha. E o nosso André Trigueiro, ele foi muito inteligente, ele foi muito educado, muito inteligente. Ele disse o seguinte: existe uma norma, no, na época dessa exportação da Minerva Foods, dos 27 mil bois que foram para a Turquia, e teve muita confusão, teve liminar a favor, e no final teve uma liminar que permitiu, teve uma contra, no final a Justiça Federal permitiu que ocorresse o embarque. E eu atuei muito de perto nesse caso. Eu fui lá no Porto de Santos, inclusive, eu fui, o cheiro era insuportável. E o André Trigueiro, ele foi muito inteligente. Ele disse o seguinte: eles falam que não há crueldade, que aquela urina não fica acumulada com as fezes dos animais, porque os laudos dos ativistas e da veterinária diz que há, sim. Eles vão com fezes e com urina, e a urina é ácida, a urina corrói as patas dos animais, né? A urina é muito ácida, e aquilo vai se acumulando ao longo dos dias. E o argumento dos exportadores é que há uma inclinação no navio para a urina escoar no oceano. Mas o André Trigueiro, com muita educação, disse o seguinte: bom, mas... Ele falou isso num programa da Globo News, que eu esqueci o nome, aqueles programas da tarde que tem umas palestras super interessantes. E ele disse o seguinte: bom, com todo respeito, mas se inclinar o navio, os bois também não vão inclinar? E se os bois inclinarem, o navio não vai virar? Então, com todo respeito, essa história de fins que me engana, que eu fiz, que eu acredito, porque é melhor para o país, porque vai aumentar o produto interno bruto, sei lá o quê, porque vai gerar dinheiro, vai gerar empregos. Desculpa, eu não vou fingir que eu vou acreditar, porque eu não vou acreditar. Estou com o André Trigueiro. Ele não afirmou que há maus tratos, ele só afirmou que acha muito esquisito a informação de que o navio inclina. Eu também acho muito esquisita a informação de que o navio inclina. E se o navio inclinar, ele irá virar. Porque são toneladas, não sei nem o nome que se dá, é tanto peso ali que vai virar o navio. Não tem como não virar. Se inclinar o navio para escoar a urina, o navio vai virar. Ou então vai correr um grande risco de virar. Bom, então... os maus tratos continuam na viagem, e o que eu vejo são crimes. Eu acho que esses exportadores, com todo respeito, é o meu direito constitucional de acreditar em laudos que são divulgados, que são sérios. Eu, com todo respeito, eu acho que essas exportações, a princípio, não são legais, ferem o artigo 32 da Lei 9.605,
E se um juiz federal considerar crime concurso material, as penas vão ser somadas, a pena vai ser pena de prisão, com toda certeza, se a mentalidade mudar, se a mentalidade considerar a exportação criminosa, se porventura acharem que a exportação é criminosa, os responsáveis, todos os responsáveis, porque a lei ambiental 9.605, ela amarra todo mundo, diz que todo mundo é responsável, até por omissão, está lá no artigo 2º da lei. Todos que concorrem para práticas que violem a lei ambiental 9.605 são coautores, são partícipes e todos entram no mesmo crime, porque a lei diz assim, é o artigo 2º da lei. E quanto aos laudos, que dizem que os animais estão felizes e serenos, todos amontoados, calor danado, e cheiro de fezes e urina, e os laudos que dizem que os animais estão muito felizes e estão ali em harmonia, com todo respeito, esse laudo pode ser considerado falso. E laudo falso tem uma pena grande no artigo 69A da Lei 9.605, e essa pena a pena pode chegar a 6 anos, e essas pessoas, caso essa prática seja considerada criminosa, vão ser enquadradas criminalmente nesses artigos todos que eu falei para os senhores. Inclusive, repetindo, há vários laudos atestando uma enorme crueldade e a Aline Simpson encabeçando as pessoas que declaram que esses laudos são falsos. Eu peço desculpas, eu não quero ofender ninguém, eu só estou dando minha opinião. Eu estive no Porto de Santos, eu não quero ser muito contundente, mas eu tenho o meu direito de opinião. Assim como o André Trigueiro teve o direito dele de opinião respeitado, eu também tenho o meu direito de opinião respeitado, no sentido de que essa exportação ela é muito cruel. Muito cruel. Bom, e outra coisa também, já terminando a minha palestra, que me chama muita atenção é o seguinte, é que nós, aqui no Brasil, nós adotamos o princípio internacional da reciprocidade nas extradições, ou seja, o estrangeiro que foi extraditado daqui do Brasil para a Itália ou para a França, ou seja lá para onde for, se houver um acordo entre esses países, um pacto, ou então, mesmo que não ocorra um pacto entre o Brasil e esse outro país que está pedindo a extradição, fica acertado o seguinte, que essa pessoa que está sendo extraditada para a Itália ou para outro país, ela não pode sofrer uma pena que não exista no Brasil, por exemplo, pena de morte. A pessoa não pode sofrer a pena de morte. O Brasil concorda com a extradição, sim. Essa pessoa vai sair do Brasil e vai cumprir a sua pena dela ou vai ser julgada nesse outro país que está requerendo a extradição. Mas, de acordo com as nossas normas brasileiras, se não existe pena de morte aqui, a pessoa não vai poder ser executada lá. Então, um juiz federal, no caso desse episódio do Porto de Santos, um dos que negaram, né, a exportação, entenderam que a exportação era muito cruel, ele disse, ele usou esse princípio da reciprocidade para os cidadãos, para as pessoas, para os bois. Ele disse o seguinte, um outro argumento, que se pessoas, quando são extraditadas, elas não podem ter uma pena maior do que teria no Brasil, então esses bois, quando eles são, aspas, extraditados, quando eles são exportados, eles não podem ter uma morte pior do que a morte que é prevista aqui no Brasil, que é chamada, que é através do abate humanitário. Então, esses bois não podem se submeter ao abate halal e kosher. Por quê? Porque leva um selo no corpo deles. Animal brasileiro. Animal brasileiro. Então, leva esse selo. Então, tem que respeitar a lei brasileira. Em resumo, essa exportação eu acho extremamente cruel, extremamente lucrativa, mas esse dinheiro não é... Agora eu vou partir para o meu lado religioso, embora a minha palestra tenha sido técnica. Essa exportação, ela,
ela é muito cruel. E pelas leis que eu conheço, do kardecismo, pelas leis que eu conheço, até da minha igreja católica, essas exportações, essas pessoas um dia, com todo respeito, dentro dos meus preceitos religiosos, não estou ofendendo ninguém, eu só estou falando dos meus preceitos religiosos. Essas pessoas elas vão pagar por isso, pela lei de causa e efeito, que o Carlos Vereza sabe melhor do que eu, e do fundo do meu coração, vai ter volta. E como eu sou uma católica espírita, eu diria que se não for nesta vida, vai ser em outra, com todo respeito, mas vai ter volta. E eu terminei o meu trabalho que eu vou entregar à Emerge, falando o seguinte, estou terminando a minha fala, eu faço uma oração católica no meu trabalho para terminar o meu trabalho. Eu digo o seguinte, tanto para os animais vítimas desta exportação, quanto para todos que a promovem, sem compaixão alguma, termino este trabalho com uma oração cristã ao Criador. Kyrie eleison. Senhor, tem piedade. Só isso. Muito obrigada, doutora Rosana Navega. Muitíssimo obrigada. Doutora Rosana Navega está representando a magistratura estadual nesse evento. E é uma representante como nenhuma outra. Eu gostaria muito que nossos alunos todos, aspirantes à magistratura estadual, nossos alunos da Emerge que estão nos assistindo, nós temos alunos de graduação, temos alunos de pós-graduação, venham a se inspirar na doutora Rosana, porque é uma magistrada que a palestra dela disse tudo, técnica, objetiva e com humanidade. Fala. Ô, doutora Lúcia, aqui é a católica espírita que vai falar, eu não estou sozinha. Inclusive, quando eu reli o meu trabalho ontem, hoje de madrugada, eu pensei assim comigo, foi eu mesmo que escrevi isso? Eu não estou sozinha, não estou mesmo. Mas mãe Solange vai me confirmar, a Vereza também, não está sozinha, mas tem uma missão. Tem uma missão danada. E agora está frita, Rosana, porque eu vou te puxar aqui para esse fórum que não tem mais jeito. Vai ficar aqui do meu lado. Conte comigo. Eu preciso muito da sua força. A união faz a terá. Força. Isso. Terá. Faz a força. Muito obrigada. Muitíssimo obrigada. Bom, já que nós estamos inseridos aqui no tempo, inevitavelmente, eu vou passar agora a palavra, mas antes de passar a palavra, eu vou contar um pouquinho da história da Maria Luísa Schiller. É o seguinte, vou pedir à nossa equipe, Rafael, que coloque na tela, por gentileza, as fotos que eu forneci da Maria Luísa. Pelo seguinte, a Maria Luísa, olha que bonito, gente. Essa que está aqui, agora não sei a posição na tela, mas que não é a Maria Luísa, está conosco, é a professora Edna Raquel Hogemann, que participou do nosso primeiro evento, nossa debatedora e minha orientadora de doutorado, né? Que também comprou comigo essa ideia de defender os animais. Acredito que a professora Edna Raquel esteja nos assistindo, mas se não tiver depois, ela me disse que se inscreveria, que mandaria os alunos e tudo mais. Mas se ela não estiver, depois eu farei questão que ela assista esses dois momentos aqui. Primeiro, a Maria Luísa defendendo a monografia dela de graduação. E, na sequência, foi muito rápido, não sei exatamente precisar quanto tempo, a Maria Luísa pode dizer, 6 meses depois, ela conosco em Washington, defendendo um trabalho de autoria dela na defesa dos animais na mesma session, em que, na verdade, ela me fortaleceu, porque, como eu acabei de dizer, a união faz a força. Então, eu estava com a minha orientadora, que me deu força para defender uma banca, que, na verdade, foi uma banca de 6 examinadores, a minha foi até atípica, teve, inclusive, um examinador norte-americano, o professor Brian Gart, que realmente deu um timbre incrível à minha banca e que agora está conosco no fórum, depois a gente vai falar sobre isso num próximo evento. E a Maria Luísa lá, passando bastão para ela, uma nova geração, cheia de garra, falando belíssimamente o inglês, assim, perfeito. Maria Luísa agora
mora no Canadá, se casou com um canadense, está morando no Canadá, e é do Canadá que ela vai contribuir hoje conosco. Pode voltar a tela agora para Maria Luísa. Esse foi o Lawrence Society de Toronto, do ano retrasado? Não, foi Canadá primeiro, depois... não foi Toronto, foi Washington. Esse ano a gente teve que fazer online, ia ser Dallas. Mas Maria Luísa, hoje ela tem uma missão aqui. A gente conversou muito por telefone, quando eu mandei o convite para ela, e ela, enfim, vai nos brindar com algumas perguntas, provocações. No papel de debatedora, ela vai dar uma provocada nesse debate para dar essa oportunidade dos palestrantes falarem um pouquinho mais, tá certo? Então, Maria Luísa, a palavra é sua. Muito obrigada pela participação. Muito obrigada, professora Lúcia, por essa introdução tão calorosa. Eu tenho um prazer imenso de estar aqui. Sou muito grata pela professora Lúcia, minha orientadora, junto com a professora Edna Raquel. São duas pessoas que eu admiro muito e que, com certeza, eu levo no meu caminho como inspiração, né? Como inspiração nessa missão que todos nós aqui temos de defender os animais. Então, muito obrigada a presença de todos. Eu escutei muito atentamente a cada uma das palestras e queria dizer que todas elas contribuíram de forma super enriquecedora a esse debate. E agora eu vou fazer uma pergunta para cada palestrante, porque o que é uma palestra e um debate sem um pouquinho de fogo, não é mesmo? Então, eu vou começar fazendo uma pergunta para você, querida professora Lúcia Frota. E a pergunta é a seguinte: qual seria o limite do direito de liberdade religiosa considerando em conflito com o direito à vida e ao não sofrimento dos animais, considerando que diversas práticas religiosas que praticam o sacrifício são cultos e práticas sigilosas? Então, só para esclarecer, como analisar se essas práticas ocorrem de acordo com o artigo 225, inciso 7, parágrafo 1 da Constituição, e de acordo com o artigo 32 da Lei de Crimes Ambientais, que são artigos que proíbem a crueldade contra os animais, como analisar se essas práticas ocorrem de acordo com esses artigos, se na maioria das vezes elas são sigilosas? Obrigada, Maria Luísa, que colocação inteligente da sua parte, porque, na verdade, demonstra exatamente a dualidade, a dicotomia que a gente tem nessa liberdade. Porque se há uma liberdade religiosa que a gente tem constitucionalmente garantida, está lá no artigo 5º, e essa liberdade, ela não, num primeiro momento, não impõe limites, por que que essas práticas são secretas, são sigilosas, são feitas sem transparência? Eu também desconheço a motivação para não haver transparência, mas lá atrás, historicamente, a motivação era por não haver a liberdade, né? Então, tudo que era feito escondido é porque a liberdade não era oficial. Mas hoje a gente tem a liberdade oficialmente na Constituição Federal. Quando a gente passa lá para o caso da santeria, o problema começou a ser como se desfazer dos restos mortais, das carcaças dos animais, né? Você ia ter necessariamente que jogar fora em algum lugar, porque mesmo para consumo não se consome tudo. Quando é um abate em grande quantidade, os restos mortais passam a incomodar, e aquilo ali cheira mal, e aquilo, na verdade, vai invadir a esfera de saúde pública. Se animal vivo é vetor de zoonoses, imagina um animal apodrecendo. Então, quer dizer, eu responderia para você da seguinte forma: no Brasil, na nossa realidade, o que eu gostaria que fosse reinterpretado é que a liberdade fosse absoluta no seu culto. O culto, a sua fé, tem que haver liberdade absoluta para isso. Agora, a prática de qualquer liberdade, e não só a religiosa, ela termina onde começa outra liberdade,
E esse confronto de liberdades fundamentais, a gente costuma estudar no mestrado, né? Nem no doutorado, é logo no mestrado, onde a gente estuda a hierarquia dos direitos fundamentais. Então, sem me aprofundar muito nessa resposta, eu faço assim um convite. É um estudo que a gente não aprende na faculdade, até porque a faculdade de graduação em direito teria que levar 10 anos se a gente fosse estudar tudo. Mas a gente faz isso no mestrado, que é a hierarquia dos direitos fundamentais. Ingo Salet tem um artigo excelente, né, no Conjur, em que ele fala, acho que mais de um artigo, em direitos fundamentais de primeira, segunda, terceira, quarta geração. A gente chega até aos direitos da natureza. Isso é tema para um outro webinar, para a gente falar da Constituição, a Constituição da Colômbia, do Equador, a Pachamama, tem muita coisa para a gente falar, dos direitos do rio, né? Isso já está lá na Constituição de vários países andinos. Então, eu te responderia assim, a meu ver, modestamente, com todo o respeito, como todos os nossos palestrantes colocaram aqui, a liberdade de culto e de fé deve ser absolutamente infinita. Agora, a prática de qualquer ato, não é só um ato religioso, a prática de qualquer ato dentro da sociedade precisa ser limitada através de leis também com relação aos direitos dos demais da coletividade e não só os direitos dos animais. Não só. Então, a resposta é bem ampla. Agora, fica a curiosidade, que talvez a mãe Solange consiga falar mais a respeito disso, a respeito de por que que até hoje, já diante da tese do Supremo, voltada para os cultos de matriz africana, até hoje não existe uma total transparência. Assim, aí alguém que pode só estar assistindo pode estar pensando assim, não, mas aqui no meu culto tem transparência, naquele tem transparência. Não como uma igreja, como um outro centro, uma sinagoga, e olha que a sinagoga tem o abate kosher, mas, na verdade, a gente não consegue acessar com tanta facilidade um abate religioso de determinadas religiões, sem dar nome, porque são muitas, e não existe essa transparência, porque eu não sei, já que tem até uma tese agora firmada, que, enfim, é força de lei, né? Tem força de lei. E tem aí o parágrafo 7º da Constituição Federal também, que, na verdade, começou por causa das vaquejadas, mas que acaba sendo reforçado aí a partir desse novo conceito de crueldade. Então, minha resposta não pode ser total, porque realmente, com relação a isso, eu não sei dizer e até transfiro essa curiosidade. Mas, fechando, eu acredito que, realmente, o direito de liberdade deve ser de culto e não de prática. O direito de prática está na tese, o direito de prática está até na Constituição Federal, mas ele se choca não só com os direitos dos animais, ele se choca com outros direitos também. Então, a gente poderia estudá-los infinitamente. Tá bom? Muito obrigada, Maria Luísa, por sua pergunta. Muito obrigada pela resposta, super esclarecedora. Vou agora passar para uma pergunta ao nosso querido Carlos Vereza. Só um minutinho. Carlos Vereza, o senhor diria que a sua fé influenciou a maneira como o senhor enxerga o direito dos animais à vida e à proteção contra a crueldade? Sem dúvida. Tudo que é vida deve ser preservada e respeitada. Isso é uma tábula rasa. Não há teoria que desminta que vida é para ser preservada. O tempo das pessoas de uma determinada época, que tem que viver numa determinada época, elas devem se esgotar naturalmente, sem nenhum tipo de sacrifício. Eu quero só voltar, se você me permite, rapidamente, eu não consigo deixar de pensar na educação, né? Nós temos
15 milhões de analfabetos, 35 milhões de analfabetos funcionais, quase a metade do Brasil não tem acesso a esgoto, a água tratada. Então, é muito difícil um povo precário, sofrido com esse nível de precariedade de informação, poder opinar sobre vida, poder opinar até sobre a morte. É muito difícil. Eu acho que esse tipo de questão linda, desse lindo debate que nós estamos fazendo aqui, necessariamente passa pela educação. Sobre a religião católica, eu fiz primeira comunhão, eu fiz crisma e fui escoteiro numa igreja. Ouviu, Rosana? Eu fui escoteiro numa igreja. Então, tenho o maior carinho. O meu bisavô era padre, era um padre italiano que veio da Itália. Isso é só uma coisa curiosa. Ele veio da Itália e se apaixonou por uma filha de Maria e tiveram 16 filhos, o meu bisavô italiano. Então, eu espero que eu tenha dado a resposta para você. Vida é para ser preservada. Claro. Muito obrigada pela contribuição. Eu concordo com o senhor em um degrau. Obrigado a você. Pergunta agora para a nossa querida mãe Solange. Muito obrigada pela participação. Eu gostaria de perguntar para a senhora, mãe. A senhora mencionou que em uma parte da África eles soltam os animais durante as práticas religiosas. E eu queria perguntar, se o sangue simboliza o axé, e como a senhora disse, a ligação entre nós e o sagrado, qual seria o simbolismo de soltar o animal ao invés de fazer o sacrifício? E aí eu queria já emendar numa outra pequena questão. A senhora também mencionou que no culto de Iesan, os orixás autorizam a substituição do sacrifício animal por uma outra coisa. E eu gostaria de perguntar se, claro, se a senhora puder compartilhar com a gente, qual seria essa outra coisa que substitui o sacrifício animal? Minha querida, amada, doutora Maria Luísa, que está tão longe da gente no Canadá. Olha, eu, infelizmente, essa substituição, eu não vou poder falar para você o que é, porque é uma questão de fundamento. Aproveitando isso, vou fazer um esclarecimento sobre o que a Lúcia falou a respeito da não clareza dentro do candomblé. Por quê? Existe uma hierarquia no candomblé, é uma iniciação. E essa iniciação, a pessoa, a iniciada, ela vai passar como um nascimento para a vida espiritual, que é onde ela vai dar a sua cabeça para o seu orixá. Então, isso é um ato, é um momento que tem que estar ali as pessoas que são velhas no santo, que tem tempo de santo, que tem que estar ali. É a mesma coisa que vamos julgar na primeira instância e na segunda instância. Quem vai estar na primeira instância? O juiz. Na segunda instância? Desembargador? Eu acho que é mais ou menos assim, né? Então, é um ato que só essas pessoas que já foram iniciadas, que já conhecem, que podem participar. Por isso que é reservado. Não pode ser uma cerimônia pública, tá? Responde isso. Agora, a questão dos orixás em se ofertar os animais e vivos, eu não posso dizer com certeza para você, porque Pai Agenor não me explicou essa questão com detalhes, mas até uma questão de lógica, eu posso dizer a você que quando você... Se eu ofertar a você, vou dar um exemplo mais claro, se eu ofertar a você, Maria Luísa, um prato que você gosta, sei lá, um mousse de chocolate, que é uma delícia, você vai se sentir como? Grata, vai gostar, olha, a mãe Solange lembrou que eu gosto disso, né? E me deu. Então, o animal, quando é ofertado vivo, nesse caso, isso é uma questão de lógica minha, é porque eu estou ofertando aquilo que o orixá vai aceitar, que ele vai gostar. No caso do sacrifício, o que é que se ensina, o que é que se aprende? O que eu disse antes, essa energia do sangue é vital. Então, essa energia viva é que faz a energia, a ligação com aquela energia. Que quem faz isso? É o zelador. Da sua cabeça para o orixá, tá?
É essa questão aí que não tem essa necessidade. Não tem a necessidade de dar o sangue do animal para me ligar a sua cabeça com ele. E eu quero acrescentar só mais uma coisinha, para não perder aqui um pouquinho. Gente, o Carlos falou uma coisa certa. A religião, qualquer uma delas, é boa. Nenhuma ensina a matar, roubar, ter inveja. A religião, para nós, é um aprendizado para que nós cheguemos a um ponto de estar no sagrado. Eu comigo e com um eu maior. Mas nós temos, até chegar lá, nós temos que aprender, infelizmente. Por isso existem as religiões, né? O sacrifício, como nós estamos falando do candomblé, como a doutora Rosana falou, que eu não sabia dessa história, estou horrorizada com isso, desses animais serem exportados. Mas é isso. Respondi para você? Fui clara? Sim, foi super clara. Muito obrigada, mãe Solange. E até para mim uma reflexão. Eu acho que a religião pode ser uma aliada da sociedade em rumo à evolução. Assim como o direito, eu acho que a religião é uma perfeita aliada para a evolução da sociedade. A finalidade dela é essa, é nos conduzir. E para conduzir, só para completando também, você tem vários sacerdotes, budista, espírita, kardecismo mesmo, você tem os mentores lá, né? O padre. Mas o que é que precisa? De ter o quê? A sabedoria. Que ter o quê? Consciência. Eu costumo dizer sempre a meus filhos uma coisa. Quem escachou, para falar assim, bem, estragou a humanidade, foram os sacerdotes. Por quê? Não tiveram sabedoria de evolução. Eu acho assim, a nossa finalidade é essa, esclarecer, elevar, evoluir, caminho da luz. Não fazer a coisa ao contrário, como tem acontecido nesses últimos, sei lá, séculos aí, tá bom? Obrigada, mãe Solange, muito obrigada pela contribuição. E a minha última pergunta vai para a querida doutora Rosana Navega. Doutora, qual é, na opinião da doutora, a razão para uma possível resistência, tipo possível, do Poder Judiciário para proferir decisões em favor da defesa dos animais de acordo com a Constituição Federal e com a Lei de Crimes Ambientais? Doutora, tem que ativar o microfone do lado esquerdo, que a gente não te ouve. Complicada essa pergunta. Eu vou tentar responder, tá? No caso da, por exemplo, nesse caso da exportação dos bois em pé, né? O Brasil está passando por momentos muito dramáticos, né? Então, a exportação, ela envolve muito dinheiro, envolve uma série de coisas, empregos. Então, eu acho que os motivos são econômicos, entendeu? Eu acho que os juízes se preocupam muito também com outras questões que não, então, relevam um pouco as outras questões legais que dizem respeito à proteção dos animais. Dizer que não existe crueldade em rodeio, meu Deus do céu. Rodeio tá, mas rodeio arrebanha milhões de pessoas e empregos e, enfim, traz prosperidade para os municípios onde a prática acontece. Tá, tudo bem, isso tudo existe, essas pessoas são empregadas. Ninguém vê, inclusive, o que se passa por detrás do rodeio. Mas existe aí um fundamento econômico. É bom, sim. Esse comércio da crueldade é bom, está gerando empregos. Mas agora me veio na cabeça uma situação que eu passei. Eu fui num rodeio em Macaé, eu fui juiz em Macaé, e eu fui alegremente num rodeio, achando que o rodeio era um espetáculo, e a gente via isso nos Estados Unidos, era tão bonito, tudo tão lindo, as arenas, e eu não achei que eu estava sendo cruel, não, eu estava indo para o rodeio, estava indo me divertir. Só que eu era juíza de Macaé, então, por uma razão qualquer, deixaram eu entrar dentro da arena do rodeio, por detrás da arena, deixaram eu avistar os bois. E eu agora vou defender os meus colegas. O que eu vi lá, os meus colegas não veem, nunca viram. Eu vi tanta crueldade,
tanta coisa horrível, inclusive pegam as esporas, o boi, para entrar na arena do rodeio, ele já sabe que vai sofrer, porque vai ter um cinturão, que é o chamado sedém, que vai apertar bastante os testículos dele quando ele entra na arena. Por isso que ele pula, porque boi não pula, ele só pula para se desvencilhar do cinturão em cima dos testículos, que dizem que é uma dor insuportável. Então, antes dele entrar na arena, ele passa por um... Eu vi com os meus olhos. O corpo dele entra num curralzinho, num corredor estreito, e ficam passando no corpo as esporas das botas para sangrar o animal. Ele tem, quanto mais estressado ele entrar na arena do rodeio, mais vai ter o espetáculo do rodeio, porque ele vai ficar desesperado, estressado. Então, muito, eu aqui defendo os meus colegas. Muitos colegas não sabem o que é o rodeio, porque não entraram na arena na parte que eu entrei, entendeu? Por detrás dos bastidores do rodeio. Então, de certa parte, existe uma tolerância por causa da situação financeira drástica do país, etc. e tal. E, de outra parte, com todo respeito aos meus colegas, como um dia eu também fui, ignorância. Não sabem o que se passa porque não há transparência e essas cenas não são divulgadas. Eu não, acho que foi Deus que fez com que eu visse essas cenas horrendas, e eu nunca me esqueci na minha vida das cenas que eu vi, e foi um dos motivos que me levaram para a causa animal, é ver as crueldades que os animais passam para nos divertir. Muito obrigada, doutora Rosana. Acho que as suas palavras foram super enriquecedoras. E se eu pudesse deixar aqui uma mensagem final, vou ser bem breve, Lúcia, prometo. Eu reiterando uma fala da Lúcia também, e como a senhora a doutora Rosana vem de falar, a ignorância, a falta de informação, o fato de ignorar. Um dos grandes problemas de todos nós, e eu me incluo nesse grupo. E diria que se eu pudesse deixar uma mensagem para todos que estão assistindo, que têm qualquer afinidade com a causa animal, que amam os seus animais, que conhecem e que amam os animais, se informem, sabe? A informação está um pouco escondida assim, mas ela está aí, ela está disponível, é possível encontrar informação. Então, sempre que vocês verem alguma coisa, que vocês tenham uma pequena dúvida se isso é cruel ou não, usem a internet, usem as bibliotecas, usem o lado bom da internet e pesquisem. É muito fácil, a gente acha muito fácil a explicação e por que tantas dessas práticas são tão cruéis. E é muito normal que a gente ache que essas práticas, como o rodeio, são práticas normais, naturais e que não implicam crueldade se a gente não tiver a informação do outro lado. Porque como que a gente pode saber de uma coisa que nunca nos foi informada pela mídia aberta? A gente tem que procurar. Então é isso. Eu queria dizer que essa é a minha mensagem final. Informem-se. Porque foi assim que eu aderi à causa animal durante a minha pesquisa de monografia, junto com a doutora professora Lúcia Frota e com a professora querida Edna Raquel. Eu me informei e eu fiquei muito chocada no início, mas depois muito feliz de ter procurado essa informação, porque hoje em dia eu sei que as minhas pequenas atitudes e as pequenas atitudes de cada um de vocês podem salvar milhões de vidas de animais. É isso. Obrigada por todos vocês, pela participação e pela oportunidade de estar aqui nesse evento. Maria Luísa, muito obrigada. Eu estou vendo aí, eu acho que todo mundo está vendo, tem uma coisa escrita ali atrás, Toadas de Animô, qualquer coisa assim. O que, que é isso? Mostra para a gente. Mostra, você pode pegar para mostrar? É uma placa que fala em francês. Vamos dar direito aos animais. Opa! Olha só, gente. Ela está lá no Canadá e está exercendo mesmo. Né? Não deixa... Né? Olha só. Fantástico. Eu peguei aqui, eu falei, deixa eu pegar uma informaçãozinha. Muito obrigada, Maria Luísa. Suas perguntas oxigenaram mais ainda a nossa conversa, o nosso bate-papo aqui. Antes que algumas pessoas se sintam, de alguma forma,
assim, frustradas, eu queria de antemão dizer que, nossa, nós tivemos o benefício de mais, olha, 50 minutos além do tempo, porque nós começamos realmente às 17 horas, a gente começou às 17 horas, tivemos aí praticamente, né, 3 horas de evento, né, isso, concessão do nosso diretor-geral. Nós sabemos que o tema mereceria muito mais tempo. Nós sabemos que, eu queria ilustrar aqui também para vocês, nós tivemos uma cifra, até a última informação que eu tinha, 700, primeiro era 718, depois 760, algum dos nossos colaboradores pode ligar o microfone aí, Helena, e dizer quantos inscritos nós tivemos. Agora, na plataforma, só chegamos a 300 e acho que, não sei, 350, por aí, que assistiram o evento. Mas certamente essas pessoas vão procurar. Quanto, Helena? 845 inscritos, 349 pelo Zoom e 59 pelo YouTube. Um recorde, né, Helena? Ainda mais para o tema do nosso fórum, que é um fórum recém-nascido, nossa segunda reunião. Então, o tema realmente merece atenção. Graças a Deus deu tudo certo. Não é isso, Helena? Helena já... com certeza, Lúcia. Vamos para o próximo. Obrigada. E aí, o que acontece? Eu queria dizer para vocês que o evento ele fica gravado no YouTube, no canal da Energe. Então, vocês podem depois acessar e podem também indicar para as pessoas que não conseguiram assistir por qualquer motivo. Então, essa questão da ignorância, que é uma coisa que eu acho que todos nós passamos um pouco por esse tópico e todos nós temos um pouco, a gente deu a nossa pequena contribuição através desse evento para a coletividade, para a comunidade, e assim a Emerge realmente exercita a sua missão de disseminação do conhecimento jurídico e com a participação de vários atores da sociedade, atores no sentido de que nós atuamos na sociedade. Então, quer dizer, temos o Poder Judiciário, representado pela doutora Rosana Navega, temos as religiões de matriz africana, porque, com todo respeito a todos que não se adequam ou que diferem do que a Mãe Solange veio expor, ela colocou muito bem que a matriz da religião dela é africana. Então, quer dizer, nós temos também uma gama de religiões africanas que não têm representantes falando na mídia, são desconhecidas. A Mãe Solange até me explicou agora uma coisa super importante, que muitas não são, assim como celebrações, não são expostas, porque faz parte da religião que aquilo só seja passado. Me lembrou um pouco a maçonaria, né? A maçonaria também tem isso. Algumas outras, eu não sei se a maçonaria pode ser colocada como religião, mas talvez, não sei se... Algumas linhagens filosóficas têm exatamente essa visão de que só passando por determinados rituais iniciáticos você pode conhecer os próximos. Então, isso também é uma resposta que pode ser complementada à pergunta da Maria Luísa. Mas, guardando as devidas proporções, a informação, ainda que limitada aos ditames de cada religião, a informação pode causar também uma curiosidade e deflagrar um processo extremamente positivo de reposicionamento, que é o que nós propomos com o Fórum de Pós-Humanismo e Defesa dos Animais, um reposicionamento do animal diante da sociedade e da lei. Então, agradeço também muitíssimo ao nosso querido Carlos Vereza, que nos brindou com uma contribuição visceral, com uma fala com muita verdade interior, com a expressão, inclusive, da religiosidade dele, enquanto ator, cineasta, dramaturgo, ele pôde vivenciar isso, a religiosidade, em diversos momentos da vida, tem uma contribuição imensa para nos dar. Espero que ele esteja conosco em outros momentos. Espero poder tratar também da questão animal envolvendo a religião de uma forma mais leve,
porque a gente falou do sacrifício, que é uma forma muito pesada, mas a gente também tem, como o Vereza nos colocou, animais praticamente salvando pessoas. Os animais são... A gente tem a figura do animal herói, né? A gente tem a figura do animal terapeuta. Então, eu espero poder desenvolver outras vertentes aqui no fórum. A questão das vaquejadas, querida Rosana, precisa de um evento só para rodeios, vaquejadas. Sim. E nós temos a lei do Cláudio em vigor, conto com você, a lei do Cláudio em vigor no Rio de Janeiro, proibindo rodeios, vaquejadas e qualquer tipo de entretenimento envolvendo os animais. Porém, nós temos o parágrafo 7º, né, introduzido no artigo 225, por um ativismo legislativo enorme, que é realmente a questão financeira, como o rodeio dá dinheiro, né? O rodeio realmente é uma prática cultural que injeta financeiramente dinheiro em algumas cidades do interior. Então, usando aqui, vou fechar, encerrar o nosso fórum com a provocação do professor Lene Streck, sempre tão magistral. Precisamos falar sobre isso. Então, precisamos falar também sobre os rodeios, precisamos falar sobre as vaquejadas, precisamos falar sobre circos com animais. Vamos para os próximos, pegando a Elina também aí, nossa base, né? Sempre nos ajudando. A Elina também tem um monte de bichos em casa, adora animais. Graças a Deus, nós temos uma equipe maravilhosa na Emerge. E explicando também que eu estou fazendo o encerramento e não o desembargador André, porque a Emerge tem uma característica que vocês vão conhecer cada vez mais, quem estiver frequentando. A Emerge, ela realmente, ela compete com ela mesma. Compete com ela mesma. Então, a gente tem várias coisas ao mesmo tempo acontecendo e todas bombando. Então, nesse momento, a gente tem um curso de filosofia do direito, de teoria do direito e filosofia, com grandes autores, em que hoje está sendo debatido Robert Hart. E eu estaria também nesse curso e estou aqui com vocês. Então, a internet tem essa possibilidade de depois a gente assistir o que está gravado e compensar o tempo perdido. Mas foi esse o motivo pelo qual o nosso querido desembargador André Gustavo Corrêa de Andrade teve que nos deixar, porque ele teve que recepcionar o professor lá e participar do outro evento. Mas já me confidenciou que está com muita curiosidade de ouvir as palestras na íntegra e o fará mais adiante. Quero dizer também para os nossos nosso público que ainda nos assiste, olha, estamos até o finalzinho com 235 pessoas, isso também é incrível, agradecer muito a presença de vocês. Eu agradeço de coração aqueles que concordam, discordam, aqueles que estão pensando tudo diferente. Eu agradeço vocês terem ficado até agora. De alguma forma, vocês estão dando oportunidade para que a gente fale, a gente seja... Ninguém pode falar sem ter audição, sem ter plateia. Então, eu agradeço que vocês realmente estejam aí e também... Eu sei que também, olha só, gente, não estou querendo dizer que todos que estão ouvindo são contra. Não, eu sei que há posição para... A gente tem multiculturalismo, a gente tem uma multiplicidade enorme de posicionamentos dentro do nosso país, né? Então, o que eu quero dizer para vocês é que eu agradeço a presença de vocês e que as perguntas que foram feitas, elas vão ser encaminhadas para os palestrantes, tá? Então, assim, a gente não vai ter tempo de responder porque são muitas. E nós tivemos, assim, eu dei uma olhada rápida aqui no nosso chat e eu vi que tem perguntas, assim, tem palestrante que fez uma sequência de perguntas que nitidamente demonstra que ele se programou para esse momento. Ele se programou, fez uma listagem, porque não daria nem para digitar tudo ali, então ele deve ter feito num outro arquivo, copiou, colou, merece toda a nossa atenção. Então, encaminharemos para os palestrantes para que haja, dentro das possibilidades, uma resposta adequada. Agradeço muitíssimo a todos e peço só mais um tempinho para vocês, para a gente fechar ainda com mais uma homenagem linda para o Cláudio, que ele merece. E para quem não sabe, é biológico, que, enfim, é um magistrado. Rosana está aí para confirmar, o desembargador João Carlos Pestana de Aguiar, também
grande amigo da nossa querida Rosana Navega, desembargador do Tribunal de Justiça, aposentado, fui casado com a minha mãe 12 anos, e tenho o Cláudio, que na verdade não teve filhos e que me adotou como filha, e que me criou, porque foi isso a partir dos 7 anos de idade, ele teve casado com a minha mãe 35 anos, até falecer, e a história dava aí um documentário, história belíssima do Cláudio. Mas eu queria contar essa história em 2 minutos para vocês, de uma forma. Eu tenho um vídeo que foi feito pelo Celton Mello, ator Celton Mello, ator, diretor, produtor, no último trabalho do Cláudio, que eu queria falar para vocês com muita emoção, que ele sempre dizia o seguinte, que ele não tinha medo da morte, mas que uma coisa ele não queria. Ele não queria sair antes de acabar o filme. Infelizmente, de alguma forma espiritual aí, que talvez os nossos religiosos possam explicar, ele saiu antes de acabar o filme. Ele saiu nos primeiros 4 meses da Secretaria de Defesa e Promoção dos Animais, onde ele estava, fazendo um trabalho belíssimo, começando a mudar o paradigma de várias coisas que só o prestígio dele, o rosto dele, a cara dele, a coragem dele, irmãos coragem mesmo, era capaz de reverter. E, além disso, ele tinha acabado de fazer um trabalho como ator, mas assim, tão significativo, tão incrível, que ele não pôde assistir, porque pela primeira vez ele fez um trabalho na televisão, em sessão de terapia, que era gravado em película. E película, Vereza sabe muito bem que a questão do cinema não tem como ficar revendo, e aí ele só iria ver no final, só que ele já estava no final, ele foi internado muito rapidamente e ele faleceu sem ver esse trabalho. E eu tenho agora 2 minutos de um vídeo que foi produzido pela equipe de produção do Celton e que foi nos enviado ainda no hospital como um presente de quão a equipe estava tocada com aquele trabalho magnífico do Cláudio. Eu quero dizer para vocês que não referente a esse trabalho, mas referente ao outro, ele ainda ganhou um prêmio como ator, que quem foi receber foi a minha mãe. E a minha filha foi junto, subiu no palco ali na Cidade das Artes, assim, 1 mês depois do falecimento dele, um prêmio de melhor ator no Festival de Cinema do Rio de Janeiro. Ou seja, ele saiu realmente no meio do filme. Deixou a gente e os animais órfãos, mas espiritualmente eu espero que ele realmente esteja aqui conosco e saiba que hoje, no dia 29 de setembro, 7 anos depois, ele batizou um fórum com o nome dele, que o desembargador André, enfim, que era inclusive ligadíssimo ao meu pai, a outra área, a área, né, do Poder Judiciário, se encantou com todo esse tema e abriu essa oportunidade. E eu não posso encerrar o evento de outra forma. Eu só posso encerrar com esse vídeo de 2 minutos que eu peço para essa equipe passar para vocês. Muito obrigada. Para quem tem 55 anos de carreira, o trabalho mais importante, o primeiro trabalho que eu fiz, merecia, Fernando Montenegro, Natália Tinha, eu trabalhei com o melhor diretor do mundo, com a melhor equipe que eu já vi na minha vida, maravilhosa. Agora não sei o que fazer da minha vida. Obrigado por tudo. Eu queria dizer que foi muito emocionante ver, durante todo esse tempo, a sua maneira como você lida com a profissão, na altura do seu campeonato, sabe? Como um menino faminto, que continua fazendo com muita grandeza, como se fosse uma estreia. E isso eu levo para toda a minha vida. Obrigado por tudo, cara.
Então é só introjetar o mundo dentro de mim, decorar o texto, não esbarrar na mobília e fazer com toda a verdade. Gente. Depois disso, eu não posso falar nem mais uma palavra. Realmente. Ele está aqui, Lúcia. Ele está aqui. O Vereza sabe disso, mas Solange também. Ele está mais jovem, com mais vigor e muito feliz. E vai nos ajudar, porque vamos ter pedra nesse caminho. Eu não entendo por quê, mas os animais precisam sofrer. Eu não consigo entender. O Vereza deve explicar isso em outra ocasião. Mas ele, vamos ter pedra no nosso caminho. No movimento do direito dos animais, há sempre pedras. O sofrimento dos animais é necessário, né, Vereza? De alguma forma, para a evolução deles. O Cláudio é nosso anjo, está aqui. Jovem, feliz. Eu quero confirmar a Rosana. Eu tenho três filhas. Eu tenho duas filhas, um filho, uma neta. Eu não estou brincando com a vida. Ele esteve aqui e está aqui desde o primeiro momento do debate. Mas mais jovem, né? Ele está mais, com mais vigor. Ele rejuvenesce, no plano espiritual, rejuvenesce. Desde o primeiro segundo do debate, ele esteve e está presente. Ainda bem que a Rosana falou primeiro. A Lúcia não acredita muito, não. Não, olha só, gente, eu estou feliz, essa emoção é de felicidade também, porque é um legado, né? E é um legado pesado, né, Rosana, né, Vereza, né? Maria Luísa esteve comigo lá em Washington, a gente conseguiu, dentro de uma session, a professora Edna Raquel está nos assistindo, a Elina já me confirmou aqui. Puxa vida, como a gente precisou uma da outra, né, Maria Luísa, para segurar as perguntas, como a gente precisou da nossa união ali, porque nós fomos depois super elogiados, porque a session foi emocional, foi boa, foi bacana, não foi aquela coisa chata, mas como a gente precisa da união para a gente defender a vida. Então, assim, eu vou dizer para vocês que... eu não questiono nada, eu respeito toda a diversidade, eu respeito tudo, mas eu não consigo realmente entender por que que a gente precisa causar gratuitamente sofrimento a quem quer que seja. O Cláudio, ele era muito claro nisso, ele não admitia o sofrimento. Então, a tortura, jamais, o sofrimento, jamais. E, enfim, eu tenho... uma tese de doutorado aí, que brevemente vai ser um livro, tem um capítulo sobre a questão do boi, do transporte de gado vivo, tem um capítulo sobre o sacrifício religioso, tem capítulo sobre cada tópico envolvendo, mas que, na verdade, eu tive que acabar num determinado momento, porque senão eu não ia conseguir levar para a banca, para ter uma definição. Então, eu espero contar com vocês em vários outros momentos, para a gente poder tocar em pontos que são importantes para a coletividade. E eu acredito que o Cláudio, eu não sei se eu tenho condição de fazer isso, mas ele me passou o bastão, ele me passou oficialmente, falado, gravado, ele me passou. E eu sempre achei que a academia, e eu digo isso academicamente, a academia tem essa força. A gente consegue mostrar através do conhecimento que há possibilidade da gente mudar. Essa é a minha missão. Mas eu conto com vocês, porque sozinha não tem condição. Uma andorinha só não faz verão, né? Faz então, não. A gente precisa estar juntos, unir as mãos. Mas eu acredito, sim, eu acredito que ele esteja aqui e eu espero que a coragem dele também esteja aqui com todos nós. Muito obrigada a todos vocês. Alguém quer mais falar alguma coisa? Quer falar, mãe Solange? Seu microfone está... Vereza? Vereza, quer falar? Liga o microfone. Microfone.
É, Bereza está sem microfone. Mas Solange também está sem microfone. É bem rápido. Que fique desse belo encontro também uma mensagem de defesa das religiões africanas. É inaceitável a violência contra terreiros. Perfeito. É inaceitável a violência contra as tendas de trabalhos das religiões africanas. Nosso respeito, nossa total solidariedade a esses irmãos. É só isso. Muito obrigado. Perfeito. É inaceitável a violência, né? A violência gratuita é inaceitável. Perfeito. Ótima colocação. Muito obrigada, Bereza. Mãe Solange? Estou sem microfone. Não, está com microfone. Está indo? Tá indo? Ué, mas aqui está vermelhinho. Olha, gente, eu só quero dizer uma coisa. Nós não fomos unidos à toa. Se vocês aí na Emerge tiveram trabalho, todo esse trabalho, pessoal da equipe, de pôr filme, pôr tudo, eles lá em cima tiveram trabalho também de nos unir. Né? Eu tenho certeza que Pai Agenu, que todas as entidades e mentores aonde o Carlos frequenta, os orixás... Oh, gente, estou até arrepiada, hein? A dona católica espírita é Rosana, né? Todos nós fomos encaminhados para esse evento. Nada, gente, é por acaso. Isso está com muito axé. Eu quero agradecer e quero pedir aos orixás que dê muito axé a todos nós, que ilumine o Ori. Ori é o maior orixá, é a nossa essência, aquela coisa divina de Deus que todos nós temos. Então, que os orixás iluminem o Ori de todos, para que tenham luz, para que entendam, para que se unam a nós. Nós queremos agregar, queremos fazer uma egrégore de pessoas fortes e corajosas. Meu muito obrigado e um axé a todos vocês com uma noite maravilhosa. E vamos sonhar com o Cláudio essa noite. E Pai Agenu e toda a turma. Boa noite. Eu vou finalizar só fazendo um devido agradecimento merecido, que também mereceria todas as homenagens, mas é muito chapa branca, eu tenho que tomar cuidado com isso, que eu queria agradecer a minha mãe por todo o apoio, por toda a construção da pessoa que eu sou hoje. Junto com o Cláudio, claro, que também me construiu junto com ela. Não estou esquecendo meu pai, mas é porque nessa defesa dos animais é realmente uma defesa da minha mãe e do Cláudio. Mas eu queria dizer que assim, eu consegui chegar a montar esse grupo aqui com muito relevo e muita interlocução com a minha mãe. E especialmente o Bereza, que na verdade eu manifestei para minha mãe que eu gostaria de trazer o Bereza, mas que eu não tinha condição de nenhuma, como é que eu ia falar? Ela falou, peraí, eu vou falar. E aí foi muito rápido. Né? Então o Bereza aceitou imediatamente. Muito grandioso. E eu queria dizer que realmente acredito que não existam coincidências e que a gente tem um propósito aqui. Muito obrigada a todos vocês. Eu pretendo continuar junto com todos, quero trazê-los para mais perto e agradecer aos nossos participantes, que até esse último minuto tem aí 200 pessoas nos ouvindo e online imediatamente agora. Muito obrigada a todos vocês. Foi um prazer, assim, inenarrável estar aqui com vocês. Tá? Muito obrigada. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite.